Bom dia a todos. Equipe de áudio, por favor, música. Retirar. Obrigada. Bom dia a todos. Vamos dar início ao segundo dia de atividades do 7º Congresso Brasileiro de Humanidades Médicas. Tenho o prazer de convidar a presidente desta mesa, a doutora Patrícia Zentempinski, juntamente para secretariar esta mesa, o doutor Lúcio Antônio Prado Dias, da conferência A Medicina como Arte e a Ciência do Cuidado Integral. Por gentileza, senhores. Eu quero falar um minutinho. Então, aqui embaixo, se você quiser. Então, bom dia a todos e todas. É uma honra tê-los aqui, sejam bem-vindos à nossa casa. É uma honra que a FIMUSP cedia um evento dessa natureza. E foi uma honra ter sido convidada para presidente de mesa. Eu confesso que eu nunca fui, nunca estive nessa posição. Você já esteve? Algumas vezes. Opa, então ele é um veterano, deixa eu ficar de secretário. Mas o Lúcio, disse assim, eu falei, o que faz um presidente? O que você espera de mim? Ah, tem que introduzir o assunto, falar 2-3 minutinhos, né? Animar a turma, dar o tema. Aí eu falei, eu não vou falar, eu vou ouvi-los. Porque humanização é um exercício de escuta ativa. Mais do que enxergar o outro, é ouvir o outro. Porque quando eu enxergo o outro, eu estou fazendo a interpretação do que vejo a partir dos meus valores e da minha visão de mundo. Quando eu ouço o outro com atenção, eu, de fato, capto a interpretação que ele tem do mundo e da vida. Então, temos que ouvir. E ouvir é ciência e arte. Então, vamos ouvir um pouquinho? 2 minutinhos só, que é o tempo que me foi dado. Por favor, quando eu falo arte,
O que, que vocês pensam? Faça uma imagem de arte na cabeça. Fez a sua? Fizeram? Então compartilha com quem está do lado rapidamente o que você pensou com a palavra arte. Exercício de escuta, gente. Vamos lá. Interação de grandes grupos. Eu não estou escutando o zum-zum forte. Quem está sentado longe, se aproxime. Ok? Ok. Vamos lá. Quem quer compartilhar? Mas é um exercício de escuta. Então, tem que compartilhar o que você ouviu, não o que você pensou. Emoção. Arte para a professora Patroa é emoção. E veio que é tudo que toca a alma. Emoção e tudo que toca a alma. O que, que veio para a colega? Dança. Arte é dança. E vocês? Ele falou que é a obra O Violeiro. A arte é O Violeiro. Quem mais? Mais alguém do lado de lá? Fala aí. O que, que é arte? Lição. Ótimo. Para cada um, arte tem um sentido diferente. Quando eu penso arte, nem sempre penso num bom sentido, né? Vocês já viram assim? Aquele lá está fazendo arte de novo. O meu filho, esse menino é um arteiro. Veja que depende do contexto e da cultura, não é verdade? Ou se a gente pensar em Duchamp... A fonte, que era um mictório que teve status de arte, isso é arte? Também é arte. Então depende de onde se olha a arte. Mas a arte é a expressão comunicativa do humano, no sentido de mostrar e interpretar a realidade, causando emoção, trazendo lições, tocando a alma. E ciência? O que vocês pensam que é ciência? Faz uma imagem de ciência. Compartilha agora com quem está do lado. E agora, o que, que é ciência? Vamos perguntar para as colegas aqui. O que, que ela pensou sobre ciência? Que é uma forma de arte que virou dogma. Ela concordou. E vocês aqui, o que, que é ciência? O que, que vocês pensaram? Vocês estavam olhando no Google, é? Olha. Ciência é uma forma de arte também, mas que mexe com outras coisas, além do que de outras sensibilidades. Né? Muito bem. O meu colega ali falou que ciência é conhecimento. Ciência e arte têm vários conceitos e várias descrições, mas arte como expressão da sensibilidade humana, como expressão de visão de mundo. E ciência como sistematização de conhecimentos e práticas. Se a gente pensar assim, a ciência não está só na academia. É uma sistematização de prática. Minha avó, quando faz um risoto, tem ciência naquilo, eu tenho certeza. Mas tem arte também. Ou ainda, pessoal, alguém falou que ciência é uma arte dogmatizada. Quando você vê um profissional que tem sistematização do seu conhecimento e da sua prática com competência, não parece uma arte? O toque do pediatra na criança é uma arte. Um cirurgião fazendo uma cirurgia com toda a sua competência, não é arte, Luiz? É arte pura. Ou seja, a ciência vira arte. Mas também a ciência, sem um impulso humano, ela não avança. Então, eu gostei muito quando o Péricles sugere ciência e arte. E não como contrapontos, mas como complementares. Para começar, calma, Péricles, que o nosso secretário vai chamar, então, o nosso convidado. E eu agradeço a vocês esses minutos de reflexão e de interação que colocam, então, ciência e arte como complementares e não como contraditórias, que eu acho que é essa a visão que Péricles nos traz. Obrigada. Bom dia. Desculpe a afonia, um pouquinho gripado.
Eu conheci Péricles na Comissão de Humanidades Médicas, chegamos, eu acho que, na mesma época, né? E essa admiração só cresceu depois que passamos do núcleo de gestão do blog Humanos, né? Foi uma experiência fantástica, sempre sob a liderança do Dr. Henrique, presidente e coordenador-geral da Comissão de Humanidades Médicas, e, finalmente, na seleção dos trabalhos para esse congresso, que foi uma experiência fantástica, de 2 dias intensivos, para selecionar 216 trabalhos, né? Entre 216 trabalhos, 64 trabalhos que estão sendo apresentados aqui. Então, é uma honra muito grande poder secretariar essa mesa do professor Péricles Vasconcelos Brandão de Almeida, esse sobrenome Brandão é muito forte, nas Alagoas, graduado em Medicina pela Universidade Federal de Alagoas, formação em abordagem transdisciplinar pela Universidade Internacional da Paz, Unipaz, Brasil, membro do Colégio Internacional de Terapeutas e membro, com muita honra também para mim, que eu participo dela, da Comissão de Humanidades Médicas do Conselho Federal de Medicina. Com vocês, Dr. Péricles. Vai subir? Não vamos subir lá na mesa? Podemos. Nós vamos partir da pegada que mais longe o homem deixou no universo. Estamos aqui para refletir também sobre tecnociência. Por uma grande coincidência, essa semana que passou, nós completamos 50 anos da presença do homem na Lua. Podemos partir numa espécie de viagem arriscada, numa espécie de odisseia, mas podemos partir dessa pegada na Lua. Essa é uma imagem, a imagem da Terra a partir da Lua, que Joseph Campbell sugeria como a nova imagem mítica para a humanidade. Ele dizia: a modernidade é paupérrima em mitos, em significados, em sentidos. E é preciso retomar esse universo perdido. Tudo é odisseia. James Joyce lembra: um dia é uma odisseia. Para Ulisses de Homero, 10 anos são o tempo da volta. Uma odisseia pode ser uma vida inteira. Mas a pergunta é: trata-se de uma jornada sem rumo? Ou cada um de nós está voltando para algum lugar? Qual a nossa Ítaca? Qual a nossa pátria? Ou como Unamuno, grande filósofo espanhol, dizia: para qual mátria nós estamos voltando? Essa é uma pergunta fundamental para o exercício da medicina. Nós vamos juntos, essa é a proposta, decifrar algumas imagens, como se nós estivéssemos voltando dessa experiência, com a visão da Terra em sua totalidade, nós estivéssemos voltando para aqui agora.
Só que para isso, em toda a Odisseia assim, nós precisamos decifrar algumas mensagens, algumas inscrições, algumas metáforas. É assim em Homero. Ulisses só retorna a Ítaca depois de decifrar alguns enigmas. Edgar Morin fala em complexidade. Na etimologia da palavra complexidade, isso tem muito a ver com o pensar complexo, transdisciplinar. Na etimologia da palavra complexo está a ideia de ser abraçado pelo universo. Isso nos sugere a imagem. A Terra é abraçada pelo céu. Se cada um de nós não é capaz de abraçar o outro, abraçar o paciente, como o céu abraça a Terra, essa relação nunca terá sido verdadeiramente empática. Empatia pressupõe espontaneidade da presença integral no mundo. Alguém já pode estar perguntando, mas será que isso tem realmente a ver com a medicina? Eu quero lembrar aqui que se a gente se lembra de Hipócrates, e foi aí que tudo começou, em termos de medicina ocidental, a gente está falando de um tempo em que não havia uma distinção muito grande entre ciência e arte. A rigor, não havia nem a ciência como se concebe hoje. Não havia muita diferença entre logos, razão e mito. A rigor, poesia era poesis, a vida no seu incessante brotar. Não era necessariamente a arte de fazer versos. E ali, patos não era uma partícula compondo a palavra patologia, a ciência da doença. Patos era espanto. É o que quer dizer patos. Antes de compor patologia, antes de ser uma palavra associada à dor, era uma palavra que tinha esse sentido, espanto, capacidade de se espantar com o mundo, de se comover com o mundo. Heráclito falava do deslumbramento inaugural. Em cada momento da atividade médica, claro que isso vale para todas as atividades, é pressuposto da verdadeira ética a capacidade de se encantar com o mundo. Fernando Pessoa falava do pasmo essencial. Mas vamos avançar na Odisseia. Esse fenômeno, essa imagem ela foi batizada de nascer da Terra. É a Terra nascendo a partir da perspectiva da Lua, da perspectiva do alto. Vamos ver se a gente consegue observar isso sem vertigem, sem sensação de abismo. Porque essa imagem traz algumas lições importantes. E essas lições abrem algumas feridas. Freud falou a respeito disso. Em primeiro lugar, nós percebemos que a Terra não é centro do universo. Isso veio lá de Copérnico. Preciso acabar com essa ilusão. A Terra está na periferia de uma
entre bilhões de galáxias. Mas antes que alguém dissesse, mas isso significa que a gente não tem importância no universo? Eu poderia lembrar. Mas esse ponto, aparentemente solto no espaço, não é um ponto estéril, não é um grão de areia. É como um grão de pólen, cheio de vida. E isso suscita, com essa visão, naturalmente a nossa responsabilidade. Cada um é guardião do grão de pólen que flutua no espaço. Isso é missão muito nobre, que está sendo desperdiçada pela humanidade. Há uma ideia de que, a rigor, com essa visão, a partir dessa visão, não há horizonte. Mas imediatamente a gente lembra, a Terra está na intimidade do céu. Mesmo que há de mais avançado em ciência, na ciência quântica, há a confirmação disso. É uma característica da realidade a não separatividade. Não há separação a rigor entre terra e céu, entre corpo e alma, entre o que está fora e o que está dentro. Nós não somos um amontoado de objetos lançados no espaço. Há uma rede de conexões íntimas que precisa ser apreendida. E isso é condição para a afirmação da ideia de saúde integral. Não há como compreender um órgão separadamente. Não há como compreender um sistema separadamente. Não há como compreender o corpo distante da alma. Isso tudo estava em Hipócrates. Mas vamos avançar. Algumas tradições, elas falam na necessidade de tomar posse da terra. Mas em tradições como a indígena, isso não tem um significado da sociedade capitalista. Tomar posse da terra, e nós precisamos, nessa odisseia, tomar posse da terra, significa redescobri-la nos seus significados. E para não parecer que eu estou retornando às grandes tradições místicas, sapienciais, filosóficas, sem avançar na direção da ciência, eu lembro logo, era Heisenberg, um dos maiores representantes da ciência quântica, que propunha uma metáfora assustadora. Ele dizia, olha, a sociedade atual é como o capitão que fez um barco com tanto aço e com tanto ferro que ele, em vez de apontar para a bússola, aponta para si mesmo e fica navegando em círculos. É uma sociedade doente. Viviane, Sueli, precisamos lembrar, no hebraico, doença é mahala, é andar em círculos. Nós temos, portanto, uma sociedade doente e uma medicina doente, que navega em círculos. Mas o próprio Heisenberg lembrava, olha, mas há possibilidades. E é preciso lembrar que por trás dos fenômenos existe uma ordem implícita, existe algum tipo de segredo.
E esse segredo que nós descobrimos através da ciência quântica não é muito diferente do segredo de que falam as parábolas e as obras de arte. Isso era dito por Heisenberg. Não por um poeta, mas por um dos maiores cientistas do nosso tempo. Niels Bohr, para não parecer que Heisenberg estava sozinho, ele dizia, olha, quando nós falamos sobre a natureza da matéria, tudo é partícula e onda, ele dizia, a gente não tem o que fazer, isso é metáfora. Roberto, é metáfora. Então, esse é o grande desafio. Tomar posse da Terra como um todo, promovendo o diálogo natural entre arte e ciência. E aí é preciso lembrar, é um desafio grande porque nós estamos numa espécie, professor Henrique, de idade média. Idade média é idade intermediária. Há várias evidências de que nós estamos diante de uma totalidade. A fotografia que Caetano Veloso cantou na canção revela a Terra como nossa mátria. E, no entanto, a humanidade não consegue viver sem fronteiras. Sem fronteiras interiores, sem fronteiras exteriores. Os estados nacionais estão cada vez mais fortes, isso é um absurdo. No momento em que nós deveríamos estar falando de cidadania planetária, ainda se fala em cidadania nacional. Então, o que é uma idade intermediária, uma idade média? É uma idade em que você já tem a possibilidade do grande despertar. Já há elementos para isso e não ocorre, professor Siqueira, o despertar. E nós só podemos enfrentar essa fragmentação, é uma fragmentação da realidade, evitando também a fragmentação do conhecimento. É preciso retomar o tempo do espanto, do deslumbramento com a realidade, com a vida, e a capacidade de questionamento. Acho que vocês conhecem essa figura, uma figura linda. Jane Goodall, uma das maiores ambientalistas do mundo, mas primatóloga, estudiosa dos primatas. Ela, desde muito jovem, era uma jovem muito bonita, se isolou nas montanhas da Tanzânia para estudar os primatas. Frequentemente as pessoas se referem à evolução do homem sublinhando características anatômicas. O endireitamento da coluna, o tamanho do crânio, o tamanho do cérebro, a famosa oposição do polegar que me permite estar segurando o microfone. Mas a Jane Goodall, nos seus estudos extremamente criteriosos, estudos científicos, ela mostrou algumas características importantes dos primatas. Eles também têm capacidade cognitiva, são capazes de raiva, de afeto. São capazes mesmo de fabricar algumas ferramentas. E são capazes mesmo do uso de algumas ferramentas.
Entre os primatas vivos, são os mais próximos do homem. E aí vem a pergunta: sem arrogância, há alguma coisa que nos distinga do chimpanzé? O chimpanzé está entre os primatas vivos como o mais próximo da gente. Algo nos distingue do chimpanzé? Isso é fundamental. Certo dia, Jane Goodall, nas suas observações, ela observava muito os chimpanzés de binóculo à distância. Cientificamente é muito importante para interferir o menos possível na realidade observada. Mas ela, de binóculo à distância, viu uma cena muito, muito triste, mas que é importante para a nossa discussão aqui. Ela viu que uma fêmea de chimpanzé, não se trata da fêmea aí. Aí é o chimpanzé que ela batizou, não por nenhum desrespeito, mas como uma homenagem ao chimpanzé de Freud. Então, Jane Goodall está aí sentada ao lado de Freud. Não era o Freud, era uma fêmea. Ela observou que a fêmea segurava um filhote. Um filhote que parecia sem vida. A fêmea de chimpanzé, ela avançava e voltava, e andava em círculo. Ela não sabia o que fazer. Até que a criança... É um filhote? É uma criança? E é preciso que a gente faça cada vez menos pose na relação com a natureza? Até que o filhote começou a cheirar mal. A fêmea de chimpanzé coloca o filhote no ombro e entra na floresta. E volta sozinha, desnorteada. Porque a fêmea de chimpanzé não tem uma capacidade que nós temos. A capacidade de emprestar significados à realidade, inclusive à dor, inclusive à interminável tensão dialética entre dor e prazer. Isso é desafio da medicina. Disso a máquina não é capaz. E essa potência humana está sendo perdida. Os velhos terapeutas de Alexandria, Filon de Alexandria, lembra da sua obra isso? Eles falavam: terapeuta é, antes de mais nada, um hermeneuta, alguém capaz de interpretar a realidade. A ciência pode sistematizar dados, mas a arte e o espírito vão dar sentido aos dados sistematizados. Essa é uma das mensagens que eu proponho decifrar. Esse é o caminho para decifrar. Dissímil ou signo? O que nos distingue é essa capacidade hermenêutica que tem que ser retomada.
É uma incógnita quem foi Hipócrates. O terreno da pesquisa histórica é um terreno pantanoso. Mas de uma coisa nós sabemos. E é preciso que cada um leve isso em conta com muita seriedade. Uma coisa nós sabemos, Hipócrates não tinha uma visão reducionista e fragmentária da realidade. Quem pratica uma medicina reducionista e fragmentária não se apresente como sucessor, herdeiro de Hipócrates. Isso é uma coisa tão certa quanto o fato de que esse busto de mármore não é Hipócrates. E ele chegou a ser exposto no Museu Britânico como busto de Hipócrates, durante um tempo significativo. É, na verdade, Crisipo de Solos, um filósofo estoico do século III, que tinha uma visão pessimista da realidade, que levava em conta uma lei da fatalidade invencível, que propõe, inclusive, uma prática terapêutica extremamente esquisita. Se você ama alguma coisa, dizia ele, você imagine que o tempo todo que perdeu essa coisa, que vai perder essa coisa, para que você possa valorizar mais. E ele morreu de rir. Isso se chama, é uma patologia, hilaridade fatal. Então esse cara não era decididamente Hipócrates. Eu estou lembrando essa história, meu amigo Armando, para falar da pesquisa histórica como sendo algo extremamente perigoso. Mas aí, para a gente refletir um pouco, rapidamente, sobre o universo de Hipócrates, eu trago esse ícone, que é um ícone tardio, é um ícone do século XIV. Traz Hipócrates com um livro aberto, onde está escrito seu primeiro aforismo. A vida é breve, mas a arte é vasta. Ou é longa, ou é complexa. E aqui está no primeiro aforismo, há outros elementos, mas aqui está a indicação de que se tratava de uma visão complexa e não reducionista da vida e do homem. O ícone, ele tem uma característica muito interessante. Nenhum ícone, isso vale para esse também, tem uma luz externa pontual. Há uma luz misteriosa que se irradia de dentro, transformando cada objeto, cada elemento em algo transparente. Transparente ao transcendente, ao infinito, transparente ao nosso olhar. Assim era a physis para Hipócrates. A physis é fundamental no entendimento do que era a medicina para Hipócrates. Algo muito mais complexo do que a gente entende hoje por natureza. Carl Jung chegou a afirmar que Hipócrates foi um precursor da sincronicidade. Porque ele falava, tudo é um confluir. Tudo é um só confluir. Todos os seres e todas as coisas estão ligados por uma só simpatia. Por um só sentir. Cada indivíduo, ele dizia, é uma manifestação particular da physis. E é papel da medicina
permitir que a physis, em toda a sua complexidade, se manifeste de forma equilibrada através de cada homem. Isso é saúde na tradição hipocrática. Algo totalmente perdido. Hoje se fala na medicina centrada no paciente. Ele praticava, de certa forma, uma medicina centrada no paciente. Centrada na história do indivíduo. Na história da vida enquanto bios. Mas era também uma medicina holocentrada. Centrada no todo. E que fazia a anamnese essencial da vida como disoé. A vida no seu fluir, no seu inesgotável fluir. Sem essa capacidade de correlacionar bios e disoé, sem essa capacidade de aproximar uma medicina centrada no paciente, no homem, de uma medicina holocentrada, não vamos longe. E nos afastaremos cada vez mais da pura tradição hipocrática. Eu vou tentar não me empolgar por conta do tempo. Tem que correr um pouco. Não vamos poder decifrar cada mensagem da maneira calma como eu queria. Mas vejam só, eu me lembrei agora de uma expressão interessante que muito se atribui aos romanos, mas que, na verdade, é uma tradição, é uma expressão inspirada na tradição grega. Festina lente. Acho que muita gente já ouviu essa expressão. E é como se dissesse, isso é linguagem paradoxal, isso é essencialmente grego e hipocrático, heracliteano. Festina lente diz, apressa-te lentamente. Esse deve ser o espírito da verdadeira medicina. A própria slow medicine precisa aprender com esse espírito. Espírito paradoxal do apressa-te com calma. É talvez a pintura mais conhecida de todo mundo. Todo mundo conhece Mona Lisa, tá? Em calendário, em cartão postal, em camiseta. O sorriso dela já foi estudado com o uso de software. E, no entanto, nós olhamos para ela e há algo de espantoso, de novo. Porque é assim sempre o rosto humano. Porque a physis, para não ser uma abstração, ela precisa ser admirada através dos rostos. Cada médico deve contemplar o rosto do paciente, e é algo cada vez mais raro, como se fosse uma Mona Lisa, como se fosse uma obra de arte. E tanto revela quanto oculta. Há uma parte que se deixa definir. E aí eu vou propor um verbo que não pode ser esquecido nunca. Mas há uma parte do rosto que nós só podemos infinir. Nós só podemos contemplar na sua infinitude. E isso só é possível através do coração. E é muito a dizer sobre a Mona Lisa.
Alguns especialistas fizeram barbaridades na contemplação de Mona Lisa. Descobriram paralisia facial para explicar o sorriso. Descobriram chantelasma. Descobriram na mão lipoma. A disciplinaridade, a multidisciplinaridade, a pluridisciplinaridade, a interdisciplinaridade, tudo tem seu papel. Mas o que não se pode é deixar de se encantar e de se espantar com o sorriso singular de cada paciente. Não é só com Mona Lisa que isso acontece. E trata-se de um olhar, não importa onde nós estivermos, esse olhar nos captura e captura a nossa alma. E o médico tem que se deixar capturar pelo olho do paciente também. A armadura nenhuma é terapêutica. Entropia, sintropia. A natureza é assim. De um lado, há uma tendência à desorganização. O próprio envelhecimento do corpo mostra isso. Mas, do outro lado, há uma tendência à sintropia ou negentropia. Uma tendência à organização cada vez mais complexa. A medicina tem que lidar com a sintropia e também com a entropia. Tem que estar aberta para o tratamento das doenças e para a afirmação do desenvolvimento humano até a sua plenitude. Eu trouxe o mulungu. É uma árvore muito comum na minha infância, lá no Nordeste. É um nome de origem africana. Significativamente, para alguns povos da África, esse nome tem um sentido de ser supremo, ser criador. Isso nos traz uma mensagem. O que é particular é uma árvore, está em perfeita comunhão com o ser supremo. Mas o que eu quero trazer é outra coisa. Costuma-se cortar o mulungu para fazer estaca, para construção de cerca, para separar os rebanhos. Assim como a sociedade moderna fabrica estacas para separar rebanhos humanos. Os chamados líderes, que na verdade são falsos líderes, são especialistas em estacas e em cercas. Mas o que é que acontece com o mulungu? Isso é a sintropia. Quando a estaca é colocada na cerca, ela não aceita ser estaca. Ela se enraiza e florir. Essa é uma tendência, a tendência formativa. Carl Rogers chamava de tendência formativa. Está presente na natureza toda e está presente em cada ser humano. A medicina tem como sua missão criar condições para que cada homem se enraize e floresça. Isso aqui é Caravaggio. Eu trouxe isso aqui, vou tentar realmente ser rápido, para lembrar o seguinte: empatia não é a capacidade de escuta do outro como eco. Não é escuta de si mesmo projetado. Não é contemplação no outro do próprio reflexo. Isso é Narciso. Narciso é péssimo como médico. E aí é interessante, eu conversava com o professor Siqueira sobre isso agora há pouco, o conceito atual de empatia
Ele nasceu do estudo da ética. Albert Schweitzer, ele dizia uma coisa interessante. Olha, se você tem realmente sensibilidade em relação à arte, você contempla um rio numa obra de arte e ouve a água. É uma sensibilidade refinada, assim que é a empatia necessária ao dia a dia da medicina. Não é coisa pouca. E aqui, talvez dê para a gente ouvir a água dizendo: é preciso nascer, Narciso. É preciso conascer. Lá no início, a gente falava do nascer da terra. É preciso que o homem nasça também. Mas conasça. E isso tem a ver com outra etimologia interessante, professora. Connaissance, no francês. Conhecimento no francês quer dizer capacidade de nascer junto do outro. Não se nasce sozinho. Narciso, coitado, quer nascer sozinho. E a água diz: você já nasceu da água, agora é preciso nascer da alma. Fico no ouvido de cada um, mas sobretudo no coração. Isso é uma brincadeira minha com a sua São Paulo. É propositadamente uma linguagem que é prosa e poesia, né? SP, tu és isto em teu estresse espécie. Isso, apesar de parecer absurdo, tem sentido. A gente está aqui na cidade da poesia concreta, dos irmãos Campos. Cidade do concreto. A palavra concreto também precisa ser descoberta na sua significação originária. Com crescere. É crescer com. Então, a esperança, na verdade, e espes é esperança. Isso aqui é Florença, é o batistério de Florença, e essa é a figura da esperança. Uma figura alada. Walter Benjamin, o filósofo de Frankfurt, dizia: ela parece inutilmente tentar segurar um fruto. É como se dissesse: está tudo perdido. E aí eu lembro uma coisa, para a gente não avançar muito. Talvez o problema da esperança seja que as suas asas metálicas estão pesando. Talvez ela não consiga voar por conta do excesso de técnica na sociedade e na medicina. É uma obra de Salvador Dalí. Eu não vou avançar na minha reflexão, seria uma grande viagem, é uma pena, mas eu só deixo a lembrança. O nome dessa obra é Rosa Meditativa. A meditação médica, a busca de sentido, não pode se transformar numa meditação abstrata, meramente especulativa. Não pode ser como essa rosa suspensa, indiferente ao deserto, em que um casal caminha sem êxito. Na verdade, não caminha nem a esmo. Porque a vida é enraizamento e abertura. Essa fotografia é uma obra-prima de um fotógrafo da natureza escocês. Mas eu trouxe para lembrar a limitação do Martim Pescador. Martim Pescador, ele não consegue contemplar a própria beleza refletida no rio. Ele não consegue contemplar a beleza do rio. Ele não consegue nem lembrar que ele tem as asas azuis e o peito cor de fogo
porque ele se aproximou muito do sol, fugindo do dilúvio. Isso é um velho mito, que tem todo um significado. Na outra oportunidade a gente faz a hermenêutica desse mito. Mas o que eu quero dizer, e isso tem a ver com o filho de Alexandria, da mesma forma que o Martim Pescador, cada ser humano é uma espécie de pedaço de céu. E aí precisa ter um tipo de atenção sobre a realidade diferente da atenção do Martim Pescador. O Martim Pescador, ele não consegue contemplar toda essa beleza porque ele está ofuscado pelo peixinho prateado. A sua própria presença no mundo é a presença de uma lança. Ele se transforma numa lança. Sua presença no mundo é pura luta pela sobrevivência. E a humanidade está se transformando nisso. Esse é um perigo estarrecedor. O olhar do médico sobre o mundo, o olhar do homem sobre o mundo, termina virando um olhar de sobrevivência, de autossobrevivência, e não de transsobrevivência, de afirmação do humano em todas as suas dimensões. O homem precisa comer, precisa beber, mas precisa amar, precisa criar, sentir, pensar. Numa compreensão noética do mundo, abrir-se para a totalidade. Saúde só existe com a afirmação da totalidade. Na tradição grega, a atenção do Martim, que é um pescador, que poderia ser o Martin Heidegger, o filósofo, é a prosoquê. Essa é a atenção necessária ao médico. Não é atenção concentrada de sobrevivência, como a do Martim Pescador. É a atenção plena de transsobrevivência. Essa é uma outra obra-prima de outro fotógrafo da natureza. Na verdade, ele é também, além de fotógrafo, ornitólogo. É a obra de um ornitólogo americano. Tim Lehman. Isso é a ave do paraíso na Nova Guiné. Darwin tentou propor uma genealogia da moral humana a partir de algumas observações, e uma dessas observações dizia respeito à ave do paraíso. Ele dizia: a primeira manifestação de altruísmo é o instinto copulador e procriador. A ave do paraíso, ela se veste dessa forma para os jogos nupciais, mesmo correndo o risco de ficar mais pesada, portanto com um voo mais lento e mais vulnerável ao predador. Ele dizia isso, possivelmente está na gênese da moral humana. Só que eu quero lembrar algo extremamente importante. Ética vem do ethos. Mas há o ethos com épsilon e há o ethos com eta. São duas letras gregas distintas. Eta quer dizer, o que está na origem da verdadeira ética, quer dizer casa. Casa de animais, casa de humanos. Mas a ética, em sua potência metafórica, reivindica uma casa que não tem limites, é ilimitada. A verdadeira ética é isso. Não se conforma com o paraíso, Ali está Paridaeza, a origem da palavra paraíso, a origem persa, que quer dizer jardim murado. O espírito humano não se contenta com paraíso que é jardim murado. É um fenômeno muito mais complexo do que o da ave do paraíso.
A ética verdadeira, a ética humana, é a capacidade de reivindicar uma casa ilimitada em que todos os seres são nossos irmãos. Essa é a verdadeira ética. Ah, aqui daria uma boa hora de prosa, Albert Schweitzer, a maior expressão da ética na história da medicina, o homem que mais plenamente encarnou o ágape, a verdadeira ética. Ele elaborou filosoficamente a ética da reverência pela vida, que deveria ser ensinada em todas as escolas de medicina e todas as escolas de filosofia, mas encarnou também. Quando ele tinha 30 anos, reitor, filósofo, teólogo, conferencista celebrado, autor de teses importantes, o maior intérprete de Bach no mundo. Com 30 anos, já com esse currículo, ele disse: não fui ainda suficientemente claro no meu amor à vida. E aí fez o curso de medicina a partir dos 30 anos, para se isolar entre os mais desamparados da terra. Ele se isolou no Gabão, em Lambarenê, entre os leprosos. E se alguém perguntar: mas foi só um sonho de uma noite de verão e esse cara voltou logo? Não, ele morreu lá com mais de 90 anos, foi prêmio Nobel da Paz. Ele é o maior exemplo da ética na história da medicina. E todos precisam conhecer. A USP precisa ensinar Albert Schweitzer. Estudante de medicina não pode confundir Albert Schweitzer com um hospital sucateado do Rio de Janeiro. Consequência de corrupção e de má gestão. Esse São Francisco é lá do Agreste, é de uma terra que foi administrada por Graciliano Ramos, um precursor da ética na gestão pública. Mas eu quero só trazer um ensinamento. Estou caminhando para o final. Mas um ensinamento importante. O santeiro, o escultor, professor Siqueira, assinou essa obra. Olha que coincidência significativa. Isso está lá em casa. Essa escultura está lá em casa. Ele assinou Cosmo. É o nome dele, Cosmo. Como Cosme. É uma variação de Cosmo. Mas é significativo. Porque, em primeiro lugar, isso traz essa lição. Olha, Francisco de Assis, com seu amor universal à humanidade e à natureza, e Albert Schweitzer foi muitas vezes chamado de o novo Francisco de Assis. Esse São Francisco, ele é obra do cosmo. Ele é o resultado da emergência cada vez mais complexa da vida naquela terra que a gente viu no início. E o amor universal não é, como Freud dizia, instinto inibido na sua finalidade. Não. É essa capacidade de acolhimento. Veja que Francisco de Assis segura uma ave lá em cima. O que é que ele está dizendo para a ave? Vem que eu te darei abrigo na tempestade, como diz um verso do meu querido Bob Dylan. Ou diz: vá na direção do espaço, vá na direção da sua pátria. Isso é o verdadeiro espírito do relacionamento humano, que deveria ser o verdadeiro espírito do relacionamento médico. Venha, eu vou curar suas feridas, mas vá na totalidade da sua existência. Sim e não, é uma tensão dialética, acolhimento e encorajamento. Aqui está o sanhaço. Guimarães Rosa gostava de brincar. Ele prendia no alçapão sanhaço, só para depois soltar. Acolhimento, dava um pouco de água pura e dizia: vá para o céu. E o azul desaparecia no azul.
aqui também merecia uma boa prosa. Trata-se da visita, isso é um encontro entre dois paradigmas. René Descartes visita Pascal. Pascal, muito jovem, inventou da primeira máquina de calcular, mas que dizia, olha, esqueça essa história de que tudo é linguagem matemática, de que o universo é uma máquina. Não. O coração tem razões que a própria razão desconhece. O verdadeiro conhecimento é plural. Conta-se que Descartes visitou dois dias. No primeiro dia, veio com teses absurdas, irritantes, como a de que o homem só existe porque pensa. Mas foi no segundo dia que ele se comportou como deveria se comportar. Escutou o coração de Pascal, recomendou umas sopas, repouso e foi embora. Porque o coração tem razões que a própria razão desconhece. Acho que estamos no último. Esse é um cara muito especial, que também merecia uma prosa cuidadosa. Mas vamos encerrar com ele. Veja só. Aqui trata-se de inverter o ensinamento. A gente está falando aqui de Stephen Hawking. Tornou-se conhecido por todos os seus estudos relacionados à origem do universo, relacionados aos buracos negros. Mas ele também é muito especial pelo comportamento como paciente. Ele é muito jovem, na universidade, cheio de sonhos, foi diagnosticado com ELA. E ele não se rendeu. Não se rendeu àquilo que Ivan Illich chamava de expectativa, condicionamento à engrenagem do complexo industrial médico. E desafiou as estatísticas médicas. Disseram, você vai viver 2 anos. Ele viveu mais de 50. E a qualidade de vida dele, demonstrada pela produção acadêmica, capacidade de relação amorosa, foi casado 2 vezes, pelo relacionamento amoroso com 3 filhos e pelo humor. E aí eu quero encerrar mencionando uma advertência que ele fazia. Ele teve uma pneumonia num determinado momento e por conta da traqueostomia que foi realizada, ele teve um prejuízo muito grande nas cordas vocais e passou a ter o auxílio de um software sofisticado. Na verdade, ele falava através de um sintetizador. Era uma voz robotizada. E veja que coisa interessante. Aqui, a gente tem a associação de uma inteligência natural à inteligência artificial. Foi através de uma voz robotizada que ele fez algumas advertências importantes para a humanidade. Ele disse, certa vez, se nós continuarmos no ritmo de crescimento louco, crescimento tecnológico, no ano de 2600, a população mundial terá crescido tanto que um estará na Terra com um ombro colado no ombro do outro. Será, na verdade, uma aproximação compulsória e insuportável, infernal. Por outro lado, pelo consumo de energia elétrica, e é preciso lembrar que a economia que ainda é citada como exemplo para o mundo, a economia americana, ela consome 25% da energia mundial. É um modelo estúpido e totalmente inaceitável. Se a gente continuar avançando nessa direção, diz ele, por conta do consumo de energia elétrica, em 2600... a Terra será não aquela azul que a gente viu no início,
Mas essa daí é uma terra incandescente, sem possibilidade para a vida. Ele não acreditava muito na inteligência humana como ferramenta de sobrevivência. Ele desconfiava. Mas eu quero encerrar falando da nossa capacidade, Edgar Morin também lembra muito isso, da nossa capacidade de contrariar estatísticas. Eu tenho ainda esperança, e será uma esperança sem aves metálicas pesadas, eu tenho a esperança de que a nossa odisseia nos conduza de volta, não à terra incandescente, mas à terra azul, vista do espaço. Um abraço. Obrigada, doutor Péricles. Tenho certeza que essas tantas reflexões nos levaram a pensar na nossa arte e ciência do cuidado. Muito obrigada. Obrigada a atenção de todos. Nós vamos passar para a próxima atividade. Eu gostaria de passar as mãos para o professor Péricles. Ficaríamos a manhã inteira aqui a ouvi-lo. Então, gostaríamos de passá-lo aqui, passar esse certificado aqui da sua participação. Parabéns. Obrigado. Continuando. Dando continuidade às atividades de hoje, convido para presidir a mesa redonda as expectativas dos estudantes em relação ao futuro profissional na era digital, o doutor Luiz Fernando Ferraz da Silva, professor da USP, e convido também para secretariar esta mesa o doutor Ricardo Rodrigo Teixeira, também professor da USP. Bom dia a todos. Inicialmente, eu gostaria de agradecer ao Conselho Federal de Medicina e à organização do Congresso pelo convite, não só por estar aqui hoje, mas particularmente pelo tema dessa mesa redonda, que são as expectativas dos estudantes em relação ao futuro profissional na era digital, que eu acho que é fundamental. Acho que essa mesa casa muito com o que nós ouvimos agora do professor Péricles, no sentido da importância da reflexão. Se nós, que somos um pouco mais velhos, às vezes nos assustamos um pouco com a tecnologia, a gente tem a ideia de que os nossos alunos, que já são muitos deles nativos digitais, que isso é uma coisa incorporada e que isso é natural, mas, na verdade, isso também gera expectativas. E ninguém disse que a tecnologia e a digitalização do processo não sejam processos humanos. Isso precisa ser discutido no contexto da humanidade, da integração de como nós faremos o melhor uso disso. E nada melhor do que as pessoas que estão vivendo isso no dia a dia, que são os estudantes, para apresentar um pouco dessa perspectiva e quais são os desejos deles em relação a isso. Então, nesse sentido, eu vou convidar os nossos membros para compor a mesa aqui com a gente, depois a gente inicia as apresentações de cada um deles. Tá? Então, eu vou começar convidando a Priscila Barbosa Costa, que é bióloga formada pela Universidade Estadual Paulista, mestre em ciências pela Unifesp. Atualmente, ela é acadêmica do sexto período de medicina
aqui da Universidade de São Paulo, presidente da Associação Brasileira das Ligas Acadêmicas de Medicina da ABLAN, e eu estou querendo saber o que ela vai fazer na Unicamp para completar a estrela de quatro pontas das universidades paulistas. Eu queria convidar também o João Igor da Costa Gomes, que é estudante de medicina do nono semestre da Universidade Federal do Pará, e o atual presidente nacional da Federação Internacional dos Estudantes de Medicina do Brasil, a IFMSEI. A Milena, da Cruz Palma, que é presidente da EMED Brasil, Associação dos Estudantes de Medicina, e graduanda de medicina do oitavo período da Faculdade de Medicina da USP. Então, tenho dois conflitos de interesse na mesa, que fique claro. E o Henrique Caetano Bassin, que é acadêmico do quarto ano de medicina da Faculdade de Medicina de Marília e membro da Comissão do Médico Jovem do CFM e coordenador regional da ADENEM, da Direção Executiva Nacional dos Estudantes de Medicina. Ah, é? Bom, então, tudo bem. Vocês têm um pouco mais de tempo para falar. Olha que coisa. Começa. Então, para começar as nossas apresentações, a gente vai começar com a Priscila, em nome da Associação Brasileira das Ligas Acadêmicas de Medicina. Olá, bom dia. Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao convite do CFM. É muito importante nós, estudantes, estarmos aqui participando dessa discussão. Falaram para mim o tema, né, da nossa mesa, a primeira coisa que me veio em mente... Não está aparecendo? Vou continuar. A primeira coisa que me veio em mente foi: será que nós seremos substituídos pela inteligência artificial? A verdade é, como o professor já falou aqui, a minha geração nasceu imersa pela tecnologia, né? E isso pode, sim, afetar a nossa prática médica. Às vezes, a gente pode estar lá, atendendo o paciente, focado no diagnóstico, e aí a gente começa, sei lá, olhar o up-to-date ou qualquer outro mecanismo de busca e se esquecer de olhar no olho do paciente, de dar uma atenção para o paciente. Afinal, nós somos uma geração muito conectada e a gente está sempre ali, ligado na internet, não é mesmo? Aí esse paciente ele pode estar lá sentado e ele pode estar refletindo. O que eu estou fazendo aqui? Ia ser muito melhor eu estar na minha casa, ia ser muito melhor eu poder simplesmente pegar, utilizar um algoritmo para me diagnosticar e não ter que estar aqui na presença de um médico que não consegue olhar nem no meu olho. E a verdade é que, atualmente, 26% dos brasileiros, quando eles têm algum problema de saúde, a primeira coisa que eles fazem é procurar o Dr. Google. Eles vão lá e colocam no Google os sintomas para tentar se diagnosticar. E aí, depois, eles podem ou não procurar um serviço de saúde. E a verdade é que a saúde ela é muito atrativa para investimentos em tecnologia. E só está crescendo. Essas três empresas aqui que eu estou mostrando para vocês, elas atualmente estão investindo em saúde. Chega a ser engraçado, né? A Uber, a Apple e a Amazon. Mas como elas estão investindo? A Uber é meio simples. Ela criou o Uber Health, que é só um motorista que vai até a casa da pessoa e leva essa pessoa para um hospital. Muito bom. Uma visão interessante. Já a Apple, ela não. Ela está pensando um pouco mais longe. Vou liberar alguns dos meus dados para que as pessoas consigam desenvolver aplicativos em saúde. Porque está tendo essa demanda. Ótimo. E a Amazon? A Amazon me impressiona. A Amazon vende livros, certo? Pelo menos começou aqui no Brasil vendendo livros. Agora, bem, eles já, junto com outras duas instituições que não têm relação nenhuma com a saúde, começaram a investir. Primeiro, eles criaram uma associação sem fins lucrativos chamada Raven, que pensa o futuro da prestação de serviços de saúde para seus colaboradores. Ela também comprou uma startup, a Philpac. A Philpac é bem interessante. Então, eu lá, médica formada, vou lá, dou uma prescrição médica para o meu paciente. E aí eu me cadastro na Philpac. E aí eu coloco lá todo o medicamento que ele tem que utilizar. E esse paciente vai na casa dele, pela Philpac compra o medicamento e recebe na casa dele. Quando a prescrição vencer e ele precisar de um novo remédio, eu consigo, pelo aplicativo, reativar. E ele vai conseguir
tranquilamente renovar e receber o medicamento sem ter que ter uma outra consulta. E aí tem a parte assim, que é genial da Amazon, que é que eles criaram um robô, Alexa. Alexa, ela tem a capacidade de perceber alterações na nossa voz. Então, vamos supor que hoje eu estou rouca, ou estou fanha, ou com algum problema na minha voz. A Alexa vai notar isso. E como a Alexa é da Amazon, a Philpak é da Amazon, pode ser que no futuro essas duas instituições consigam se comunicar. Se elas se comunicam, então a Alexa avisa a Philpak, que chega e me manda uma mensagem no meu dispositivo. Olha, você não quer comprar uma pastilha para sua garganta? E, gente, a verdade é, hoje, quando a gente faz uma busca na internet de algum qualquer coisa que a gente quer, qualquer um produto, de repente você vai entrar lá no UOL para ler notícia e você é bombardeado com propaganda sobre aquele produto que você queria. E isso não vai, tipo, vai ser muito diferente do que vai acontecer na saúde. A gente vai começar a ser bombardeado, sim, pelas coisas. E a verdade é que hoje a tecnologia, ela é a farmácia de ontem. A tecnologia, ela é o poder hoje, ou será o poder na área da saúde, como foi a indústria farmacêutica por muitos anos. Então, hoje, a gente sabe que tem algumas inteligências artificiais, mas no futuro, essas inteligências, elas vão se aprimorar. Então, pode ser que hoje eles reconheçam a voz, pode ser que no futuro eles reconheçam, vai ter reconhecimento facial. E aí ele vai ter contato com o meu histórico médico. E aí pode ser que quando eu pergunte, ele seja muito mais específico, ele consiga fazer microdiagnósticos. Pode ser que a gente chegue nesse nível. Hoje não, mas o futuro está aí, não? E a questão é, será que realmente seremos substituídos por robô? Segundo uma pesquisa da McKinsey, não. É, de tudo que é feito na saúde, apenas 36% das atividades em healthcare podem ser automatizadas. Ah, legal. Então, o que são esses 64% que não vão ser automatizados de forma alguma? Bem, a verdade é que o contato humano não vai. Então, todo trabalho que tem como fim o contato humano e a transformação humana é muito mais difícil de ser automatizado. Ufa, a gente vai ter então nosso emprego garantido por mais algum tempo, né? Mas isso não quer dizer que a gente não tem que estar atento às macro tendências do futuro do trabalho. Quando eu digo das macro tendências, eu vou falar aqui com vocês sobre as macro tendências tecnológicas e demográficas. Quando a gente pensa em tecnologia, a gente não pode se esquecer que toda vez que tem automação, tem substituição, certo? Porque se está entrando uma máquina, um ser humano vai sair. A questão é, até 2022, a gente vai ter 133 milhões de empregos sendo gerados pela tecnologia, enquanto que 75 milhões de empregos serão extintos. Isso é o que diz o Fórum Econômico Mundial. Então, ele diz o quê? Que 58 milhões de empregos serão gerados por causa da automação. Nossa, legal. Mas que tipo de emprego? Que tipo de especialização? O que em saúde vai ser gerado de acordo com a digitalização e a robotização? Bem, é só a gente começar a pensar no que é fácil e no que é difícil automatizar. Quando a gente pensa em processos criativos complexos, isso é nosso, é do humano. A máquina não vai tirar da gente. A gente tem muita criatividade. Agora, coleta e organização de dados, isso é matemática, certo? Então, é muito mais fácil a máquina começar a fazer por algoritmos. Já a tomada de decisão complexa continua sendo humana. Processamento primário de informações, da máquina. Trabalhos físicos relevantes com humanos, como, por exemplo, cirurgias, continua sendo nosso. Agora, trabalho simples e repetitivo, como aconteceu naquele filme do Charlie Chaplin, é automatizado. Tanto é como foi, né? É, interações relevantes com humanos. Gente, olha, todo mundo aqui já teve um problema com alguma prestadora de serviço, seja TV a cabo, celular, liga lá. Eu, pelo menos, não tenho paciência de ficar ouvindo aquele robozinho falando para mim. Ah, digite 1 se você está com problemas de não sei o quê. Eu vou direto no 9 porque eu quero falar com o atendente. E a verdade é, independente da tecnologia que surgir, o contato, o olho no olho, não pode ser substituído. E não vai. E quando você pensa em interações de informações e instruções, isso já sim é capaz de ser substituído. Já gerenciar pessoas é difícil de automatizar. E gerenciar metas e indicadores é fácil. Tá. Uma outra macro-tendência que a gente não pode deixar de lado é a longevidade. E eu não estou falando por causa da previdência e como isso vai afetar a nossa vida. Eu estou dizendo no sentido de, tipo, ok, vamos viver mais. Como vai ser esse viver mais?
Vai ser com qualidade ou não? Vamos chegar aos 100 anos capazes de fazer tudo que a gente gosta de realizar? Ou vamos chegar aos 100 anos extremamente dependente de alguém, entrevados em uma cama? E aí é que a gente começa a falar na falência do paradigma de doença. Se hoje a maioria das buscas pelos consultórios médicos é para resolver disfunções orgânicas, porque o paciente tem algum problema, pode ser que no futuro a busca seja diferente. No futuro, ele vai querer se cuidar, porque ele vai querer ter uma vida mais longeva e muito mais saudável. Então, a gente fala do surgimento do paradigma do cuidado. E, além disso, a gente não pode se esquecer da orientalização. Hoje, 2/3 da população humana vive na Ásia. Até 2100, será 83% da população humana ou na Ásia ou na África. Ah, tudo bem, eu estou aqui no Brasil, o que eu tenho a ver com isso? A gente tem muito a ver com isso. É só a gente lembrar, nós somos um país em desenvolvimento. E isso afeta o nosso tratamento aqui no Brasil. Vamos lembrar das doenças tropicais, como elas são negligenciadas. Por quê? Porque a gente não tem dinheiro para investir. Agora, vamos pensar o eixo econômico mudando daqui, do Ocidente para o Oriente, isso vai mudar muita coisa. A tecnologia, a produção de medicamento, tudo vai ser focado para os orientais. Então, como que vai afetar a minha vida aqui no Brasil, atendendo os pacientes? Então, no futuro, quando eu penso no futuro, eu penso em duas vertentes. A clínica profunda e o cuidado imediato. Quando eu falo em cuidado imediato, eu penso em quantified self. O que seria isso? O self quantificado. Hoje, todos nós aqui, provavelmente, mexemos no Instagram, ou utilizamos um Uber, ou utilizamos o cartão de crédito. E quando a gente está fazendo isso, a gente está gerando dados. Só que aí, a gente está começando a utilizar muitos aparelhos que estão em contato com o nosso corpo o tempo todo. Como um Apple Watch. E aí, esse aparelho, ele começa a mensurar vários dados nossos. Dados como a nossa frequência cardíaca, os nossos passos, a nossa qualidade do sono. Cada vez mais serão criados aparelhos que têm capacidade de mensurar essas coisas. E aí é que tá, a gente vai começar a mensurar a nossa performance de saúde no cotidiano o tempo todo. E nós somos mídias ambulantes. O que isso significa? É que assim, vai ser muito mais... quando hoje a gente usa muito aquilo de você tem 20% de desenvolver tal doença de acordo com o ambiente que você vive ou a sua idade. No futuro, não. A gente vai ter tantos aparelhos que vão mensurar tantos dados que o paciente vai chegar lá, a gente vai saber o que está acontecendo no organismo dele naquele instante. Então, a gente vai ter uma avalanche de cuidados tecnológicos e instantâneos para ajudar o nosso paciente. Mas a gente sabe que a saúde ela não é um fenômeno racional, não é mesmo? Dados da Associação Americana de Saúde Pública indicam que 50% dos pacientes não tomam adequadamente os remédios recomendados. Enquanto que 20% dos pacientes, quando são referenciados para um especialista, não vão até ele. Vocês são médicos, muitos aqui são médicos, já estão atuando, e sabem o quanto é difícil chegar e convencer um paciente que ele tem que aderir ao tratamento. Você pode falar por A mais B, se você não fizer esse tratamento, infelizmente você vai falecer. Isso não vai garantir adesão ao tratamento. É que tá. O conceito de clínica profunda. Como a gente vai ter a tecnologia, a gente vai conseguir fazer o diagnóstico mais rápido, a gente vai ter mais tempo no nosso consultório para falar com o nosso paciente. Então, a gente vai conseguir criar uma conexão muito mais profunda. E isso vai nos ajudar a ter maior eficiência para trazer esse paciente para o nosso lado. Fazer ele aderir ao nosso tratamento. Então, quando a gente pensa em tecnologia, a gente tem que lembrar que a gente tem que focar agora nas nossas habilidades essenciais, naquilo que a máquina não vai substituir. E quando a gente tem um trabalho que uma máquina faz melhor que um ser humano, não tem por que a gente fazer. Vamos deixar a máquina fazer um trabalho desumano. Ninguém aqui quer ficar com lesão por esforço repetitivo, não é mesmo? Ou qualquer outro tipo de dano devido ao trabalho. Então, vamos focar no que a gente realmente... ninguém pode substituir a gente. E eu quero falar essa citação para vocês. Humanitarismo é mais do que eficiência médica ou competência técnica. Em seu primeiro momento, em seu sagrado presente,
O humanitarismo busca avaliar a urgência do sofrer e, principalmente, o do sofrer só. Hoje, quando os pacientes procuram cada um dos médicos daqui, eles não procuram simplesmente porque eles querem um diagnóstico ou um tratamento. Eles querem uma conexão humana. E isso máquina nenhuma consegue tirar da gente. Muito obrigada. Dando continuidade, então, obrigado, Priscila. A gente vai ouvir o João Igor da Costa Gomes, presidente da IFMSA e acadêmico da Universidade Federal do Pará. Bom dia, gente, tudo bom? Primeiro, eu queria agradecer ao CFM pela oportunidade de estar aqui representando os estudantes de medicina e dar o nosso ponto de vista acerca de como nós estamos vendo as nossas universidades encarando essa era digital e como nós, estudantes de medicina, temos nos adaptado a ela. Como ele falou, meu nome é João Igor, sou acadêmico de medicina da UFPA. E, primeiro, quando a gente pensa em era digital, a gente precisa desmistificar algumas coisas. O que a gente imagina dela? Porque boa parte dos autores de ficção científica, a gente cita Spielberg, Douglas Adams e todos esses autores que imaginaram o futuro, eles colocam um robô como um futuro médico, eles colocam pílulas que vão simplesmente tratar todas as doenças. Mas o que a gente está falando de era digital hoje, no século XXI, 2019, é uma era digital mais lenta. Então eu vou tentar um pouco me ater ao que a gente tem hoje e como eu falei antes, a nossa academia tem se adaptado a isso. E quando a gente fala de evolução, pode passar o slide, por favor? Quando a gente fala na evolução da medicina, a evolução da medicina ocorre em booms. Afinal, a descoberta do antibiótico foi por acaso. E um cara teve uma brilhante ideia de lavar a mão antes da cirurgia e salvou milhares de pacientes. Então, a evolução da medicina é pontual. E durante a quarta revolução industrial, que é o que a gente está vivendo agora, ela tem crescido, ela está feito a gente se adaptar de forma brutal. Há 10 anos atrás, smartphones não existiam. Há 30 anos atrás, computadores cabiam em salas como essa. Então, como as academias, as universidades podem se adaptar e acompanhar um boom que cresce com cada aplicativo que surge a cada minuto. E o nosso contexto em tudo isso? Primeiro, eu dividi o contexto dos estudantes de medicina em três pontos. As universidades, os pacientes e nós, os estudantes. Primeiro, no que tange às universidades, eu falo de estrutura. Porque o que as universidades têm feito para se adaptar à era digital? Eu vou citar o meu exemplo. Na UFPA, eu entrei na UFPA em 2015, e desde então não tivemos renovação no plano político pedagógico. O último plano político pedagógico é de 2009. Então, nos últimos 10 anos, a universidade não achou que não é importante mudar o cronograma de aulas, o que vai ser trabalhado. E essa não é uma realidade pontual. Nós temos mais de 300 escolas médias no Brasil e, basicamente, todas elas passam por esse problema, a dificuldade de adaptação e renovação. Quando a gente fala de renovação, também fala de renovação do corpo docente. Não na renovação no sentido de trazer professores mais novos, mas no sentido de trazer professores atualizados. Professores que busquem o conhecimento, que busquem se adaptar às novas waves, às novas ondas do momento. Então, trazer pessoas que consigam não apenas replicar o que conheciam antes, mas sim se adaptar e aprender metodologias novas de ensino e aprendizado. Foi assim que surgiu o PBL, começou aqui no Brasil, em Londrina, foi para a FAMEMA e se espalhou pelo Brasil hoje como um método de aprendizado mais ativo. Então, são essas metodologias que a gente busca e na era digital ela acaba sendo muito importante. Quanto aos pacientes, na universidade a gente não se prepara para os pacientes de hoje. Porque, como a Priscila comentou, 26% dos pacientes já vêm preparados para ela. Eles já sabem tudo que você vai falar. Eles tiveram aquela dor de cabeça, eles sabem que tumor era uma hipótese. E eles se informaram não em sites especializados ou simplesmente no Black Book ou livro de medicina. Eles se especializaram no Minha Saúde, na Wikipédia, e todos esses sites te lotam os nossos navegadores quando a gente pesquisa coisas simples, como vômito. Então, eles já foram informados e cheios de informação que pode ser errada. Então, até onde nós estamos prontos para falar para um paciente, sem que aquela relação de confiança seja quebrada, olha, tu está errado, eu vou precisar te dizer que não é bem assim, que você não está com tumor, essa dor de cabeça é só preocupação. É só estresse. E fazer com que ele te entenda e que ele se convença de que tu estás certo e não todos os 33 sites e todos os youtubers que ele assistiu antes de ir para aquela consulta.
Então, os pacientes, além deles estarem informados no Dr. Google, eles também são parte de um Big Data que a Priscila também comentou. Tudo que eles fazem na internet fica registrado. E os Estados Unidos já tem um projeto para utilizar isso pelos médicos. Usar esse mal que a gente vê, que a gente age na defensiva, a nosso favor. E já pegar aquele Big Data e perceber, olha, esse paciente tem isso, pesquisou sobre isso, isso. Ele ter uma noção de todos os prontuários otimizados e juntos. No Brasil, eu sei que é uma realidade um pouco distante. A gente tem unidade básica de saúde que mal tem um esfigmomanômetro, quanto mais um computador, para a gente registrar numa rede mundial de computadores e todo mundo ter acesso. Mas utilizar o máximo de dados possível que a gente tiver nunca vai ser negativo. Então, saber utilizar isso dos pacientes e toda essa imersão tecnológica que eles vivem a nosso favor. Lembrando que isso também não é uma realidade. Boa parte do Brasil vive em situação de miséria ou é analfabeto e não tem noção desse recebimento de informações. Mas isso já é uma realidade que a gente vai ter que se adaptar, porque, como eu falei, a era digital está evoluindo muito rápido. E os estudantes? Quando a gente fala de estudante, eu vou trazer dois pontos. Primeiro, os aplicativos. É muito raro achar um estudante de medicina que não tenha uma calculadora no celular baixada, aquela calculadora de néfro, que é muito difícil calcular de cabeça, ou então pediatria, que tem 33 mil cálculos e simplesmente não dá para memorizar todos. Ou então aplicativos mais completos, como o Whiteboot, dentre outros. São aplicativos que simplesmente guardam prontuários, guardam prescrições e armazenam todo tipo de informação que você pode utilizar para lhe auxiliar numa consulta. E às vezes você está num estágio, você é a primeira vez que você atende alguém e acaba sendo necessário utilizar essas ferramentas. Só que isso também pode causar uma dependência. O aluno não consegue atender um paciente com o celular descarregado, porque ele simplesmente não vai saber prescrever, ele não vai lembrar quantos miligramas de fluconazol tem que prescrever, nimesulida, ou qualquer medicamento simples. Então o aluno tem que ser preparado para utilizar essas informações. E de novo, até que ponto as nossas universidades, os professores delas estão preparando eles para isso? Outro ponto importante também, e agora eu cito o código de ética do estudante de medicina confeccionado pelo CFM, é o compartilhamento de imagens. Porque simplesmente você pode tirar uma foto do seu paciente, compartilhar no grupo do WhatsApp e perguntar, gente, vocês sabem o que é isso? Olha esse caso muito legal, vamos fazer um relato. Mas lembrando que, segundo o código de ética, tanto do estudante de medicina quanto do médico, é proibida a veiculação de imagens de paciente. Então, o acesso a essa era digital e a facilidade de informações também pode fazer com que a gente acabe quebrando algumas regras que não podem acontecer. Esse acompanhamento é muito importante. E como isso envolve humanidades? Porque, querendo ou não, a gente está num congresso de humanidades médicas. Então, por que a gente está discutindo Whiteboot, computador, Google, coisas assim? Porque tudo envolve humanidades. Humanidades, como foi falado logo na primeira palestra, é o entender do bio, psico, social e até espiritual do paciente, dependendo da sua religiosidade, se tiver ou não. Então, você tem que compreender o paciente em sua totalidade. Não simplesmente tratar uma doença como provavelmente um robô faria, como a Alexa da Amazon faria ou como o atendente do Google faria. Então, essa discussão tem que estar presente na faculdade, para que o aluno esteja preparado para compreender o paciente como um todo. E é por isso que a gente está discutindo isso em humanidade. Humanidade não é só apenas quando criticar um médico por fazer uma episiotomia desnecessária, ou simplesmente quando fazer uma autópsia de forma não humana. Humanidades envolve toda a discussão que a gente pode fazer na medicina e como tratar melhor os pacientes. Que referenciais teóricos utilizados? Primeiro, a maior facilidade de comunicação versus internalização de conhecimento. Esses dois artigos foram foi uma revisão de literatura norte-americana que eles analisaram como os estudantes de medicina estavam utilizando seus smartphones durante as consultas. Então, eles analisaram que eles anotavam prontuário, porque, como eu falei, muitos prontuários não são interligados. Eles utilizavam aplicativos e calculadoras. Mas também acontecia que essa maior facilidade de comunicação dificultava a internalização de conhecimento, causava dependência. Então, como é que esses estudantes de medicina da nova geração estão sendo afetados por isso? E também, a grande chave para nos adaptarmos ao futuro é o desenvolvimento de competências e habilidades humanas, que nos diferenciam de máquinas e nos ajudarão nessa turbulenta adaptação tecnológica. A Academia Médica fez um artigo só falando como nós podemos nos adaptar à era tecnológica. E esse ponto eu achei muito importante, porque o que nos difere de máquinas? O que difere quando você pega o seu celular e fala com o assistente dele e pede para pesquisar alguma coisa? É o olhar humano. É você poder analisar todas as vertentes daquele paciente. Então, essa discussão, essa referência também poderia trazer. Caiu a folha, vai ficar no chão. Então. Agora, caminhando já, pode passar o slide, por favor.
E aqui eu trago essa frase só para concluir o pensamento. Essa frase, ao mesmo tempo que ela é uma afirmação, ela é uma pergunta. O conhecimento é imutável? Algumas coisas são de fato imutáveis. Por exemplo, nós não podemos questionar o fato da Terra ser um globo. Nós temos provas científicas de que ela é redonda e que isso não vai ser retirado por nenhum fato, ou simplesmente você não pode achar que a Terra não é assim. Poder você pode, você só não vai poder provar que ela é assim. Então, esse tipo de conhecimento, sim, é imutável. Mas ontem, quando um palestrante veio aqui falar, ele iniciou a sua palestra falando de uma tribo indígena. Ele começou falando naquela língua indígena. E eu achei muito curioso que a primeira palavra que ele falou foi bom dia, e bom dia na língua daquela sociedade indígena era bonjour. E bonjour é bonjour, bom dia em francês. Eu achei muito curioso, e depois eu percebi que a tribo era no Oiapoque. O Oiapoque é o extremo norte do Brasil e faz fronteira com a Guiana Francesa. A Guiana Francesa, que bom, é um departamento ultramarino francês. Só que a tribo do Oiapoque data de bem antes da invasão europeia na América. Então como é que esse bom dia foi parar ali? Como é que aquele bonjour foi parar ali? Foi coincidência? A tribo e a França decidiram falar bom dia do mesmo jeito? Não. Provavelmente eles falavam bom dia de uma outra forma. Assim como o Japão adaptou toda essa língua para a chegada do japonês. Mas quando eles entraram em contato com os franceses, eles acabaram assimilando aquele bom dia. Então o conhecimento que para eles era imutável, mudou. E eles se adaptaram ao novo cotidiano. E essa reflexão que eu quero trazer agora. Nós estamos nos adaptando a essa nova onda do momento? Nós estamos nos adaptando como a quarta revolução industrial. Então era isso que eu queria falar para vocês. Obrigado. Muito obrigado, João. Vamos prosseguir, então, agora ouvindo a Milena da Cruz Palma, que é presidente da EMED BR e também aluna aqui da Faculdade de Medicina da USP. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui. Obrigado pelo convite do CFM. E eu trouxe um pouco do compilado do que os dois anteriores e um pouco da visão dos estudantes que a gente foi atrás nos últimos dias. Nós vimos que a tecnologia ela é aplicada de várias formas. E na saúde, na medicina no caso, nós vemos essa tecnologia aplicada em equipamentos, procedimentos e medicamentos. E isso influencia diretamente desde o início, quando é no ensino da graduação, passando para a prática médica e que vai ter repercussão no procedimento com o paciente, para prevenção e para tratamento. Aí o que nós temos hoje? Alguns exemplos. Hoje nós podemos ver o monitoramento remoto em tempo real. Um exemplo disso, que até a Priscila trouxe em relação à Apple, é o Apple Watch. Nós temos lá tanto para ver frequência cardíaca, os novos estão fazendo até eletrocardiograma, e esse monitoramento tem grande importância para principalmente pacientes com doenças crônicas, e isso pode ter sempre ajudando mais o médico a acompanhar como está a evolução dessa doença para o paciente. Outro exemplo que nós temos é a telemedicina, que no Brasil está com grande discussão, mas lá fora já é empregada em muitos países. Ela é utilizada muito lá fora para ter acesso a áreas remotas, para ter laudo de exames, para conversa entre os especialistas, até para alguns atendimentos possíveis através da internet. Outro exemplo que nós temos é a inteligência artificial. Um que nós vemos muito forte hoje é o Watson.
Certo. Não sei o que vocês acham. Eu aprendo muito a seguir protocolos. Então, minha prática hoje ela é baseada em protocolos. Então, faz isso, faz aquilo, passa, febre maior de 35, de 37,5, e não sei o quê, e vai. Por quê? Porque a gente não tem mais que criar um médico que saiba debater as áreas básicas. É só olhar todas as faculdades aqui, que a maioria das áreas básicas estão destruídas. Você não precisa ter uma boa base de bioquímica, porque você não vai discutir indústria farmacêutica. A indústria farmacêutica vai chegar com um relatório americano e você vai falar, então se a sociedade americana aprovou, é isso. A gente não vai ter mais essa base. Você tem uma formação humanista, que ela é baseada na bioética, em fundamentos humanísticos, só que é um humanismo na teoria. Então você não tem mais um debate de prática. Você não tem mais um tripé, ensino, pesquisa e extensão. Eu fiquei horrorizado quando eu descobri que em muitos lugares se coloca assistência hospitalar como extensão. Pera lá, humanização não é estar junto com a população para saber quais são as demandas deles? A gente está atendendo PS, é extensão? A universidade está saindo? E aí a gente tem essa educação técnica que acaba suprimindo as áreas básicas e clínicas, começa a entrar no internato cada vez mais cedo. E aí, o que a gente traz na metodologia ativa? A metodologia ativa é uma solução? Eu tenho muitas críticas, porque a metodologia ativa não constrói conteúdo, você busca conteúdo. Como países periféricos, sempre ficaremos dependentes de uma produção que não é nossa, de uma pesquisa que não é nossa. Somos reprodutores de um conhecimento que está dado e que tem interesses, e não são os interesses brasileiros. E aí as escolas médicas só crescem, certo? Isso eu peguei hoje 337 escolas médicas e aqui tem um gráfico que mostra que ele está cada vez aumentando a quantidade de profissionais de saúde médicos. Por quê? Porque isso é você gerar uma reserva de mercado. A gente precisa discutir isso. Porque a qualidade do ensino médico está caindo. Realmente está caindo, mas é interesse de quem? Por que está crescendo tanto? Porque é muito mais fácil, quando você tem muitos profissionais, de você submetê-los a um Uber. Porque eles não têm como achar trabalho hoje. Enfim, eu prometi que eu ia colocar a foto da Marielle em todos os slides que eu faço. Porque a Marielle está presente. E ela lutava por uma sociedade mais justa, que eu espero que é o que a gente acredita. Né? A gente está aqui num congresso de humanidades médicas porque a gente acredita no humano. Então, que possamos ser humanos e que possamos realmente lutar por uma medicina diferente. Muito obrigado, Henrique, pela participação. Então, agora, uma vez tendo as apresentações, a gente vai abrir a sessão de debate. Com a maturidade de vocês. Quando fiz o curso de medicina, que foi no século passado, a maioria dos professores dizia assim para a gente, olha, menino, entre eu e você tem 1.000 livros, começa a ler o primeiro. Vocês mostraram um grau de maturidade extraordinário, compreensão da realidade extraordinária. Eu quero fazer alguns pequenos comentários que têm a ver, inclusive, com a abordagem de vocês. O primeiro deles, que me preocupa muito, é a questão da empatia. Existe um psicólogo americano, que é o Paul Bloom, que está fazendo um sucesso extraordinário e que escreveu um livro Against Empathy, contra a empatia, dizendo que a empatia é ruim para o profissional que pratica e para o exercício da profissão. Que você se contamina com isso. Isso casa, de alguma maneira, com a cultura da sociedade individualizada, do Bauman, que foi mencionado várias vezes aqui. Lamentavelmente, nós estamos vivendo num momento em que a sociedade é individualizada e que vocês estão sendo jogados no mercado sem nenhum tipo de proteção, sociedade individualizada, cada um busca o seu caminho. Eu percebo, nos estudantes de medicina, um grau de competitividade entre um e outro, que quer ocupar o espaço, extraordinário. Então, primeira observação. Empatia é absolutamente essencial. Eu acho que a medicina sem empatia não é medicina. E é exatamente isso que é o tema desse
congresso. É, uma outra coisa, que é um alerta que eu também queria levantar, é uma coisa de um filósofo sul-coreano, que está na Alemanha há algum tempo, professor em Berlim, e que ele faz uma análise muito curiosa. Nós temos sempre a presença de Foucault naquela coisa de alguém que impõe sobre o outro uma cultura, é o médico que manda no paciente, a coisa do vigiar e punir. O Xu, que é esse, ele criou uma figura muito interessante. Ele diz que nós saímos desse patamar que descreveu Foucault, de alguém que manda em mim, para nós mandarmos na gente. E aí, cada vez, a gente acaba exigindo mais da gente. Né? Então, ele escreveu um livro, que é um livro muito interessante, chama A Sociedade do Cansaço. E eu vejo isso nos estudantes, nos recém-egressos. Trabalha de uma maneira desesperada, como um robô. Tá? E ele diz, numa forma muito simples, a vida vai se transformar cama, trabalho, cama. É claro que, por exemplo, os operários aqui que moram na periferia de São Paulo já têm essa realidade. Quando fica 5 horas dentro do transporte, é uma coisa incrível. E ele diz uma coisa que é mais dramática. Daqui a pouco nós vamos ser cama, trabalho, túmulo. É muito pior. Eu vou fazer uma brevíssima defesa aqui da bioética. Eu sou suspeito para fazer isso. Mas veja, eu acho que a bioética, eu acho que foi o Henrique que mencionou isso, está certo? Foi Henrique. Veja, a bioética, isso é uma coisa breve. Eu acho que a bioética é um instrumento que nós estamos usando de uma maneira equivocada. Veja bem, dessas mais de 300 escolas de medicina, houve uma aproximação, um aproveitamento desse instrumento de uma maneira errada, que é o seguinte: o que era a disciplina de deontologia e bioética, deontologia médica, se agregou alguns tópicos assim, de impacto, né? Eutanásia, o início da vida e coisas desse tipo, dizendo que isso é bioética. Bioética não é isso. A bioética realmente está no plano de resgate da relação do médico com o paciente, o mais horizontalizada possível. Então, veja, a bioética veio para dizer o seguinte: nós temos que deliberar com a pessoa, nós temos que ter uma coisa mais horizontal com essa pessoa, nós temos que ter respeito, nós temos que ter empatia. E vem a noção definitiva que nós, médicos, temos que aprender que nós viemos para servir o outro. A humanização da medicina está aí. Veja, claro que a gente vive esse universo da tecnologia, nós não podemos nos render à tecnologia. E o que está acontecendo? Lamentavelmente, eu vejo até no corpo docente, o fascínio da tecnologia não é mais simplesmente sobre os médicos, é sobre o paciente. Com muita frequência, aqueles que fazem clínica, vai numa consulta e termina a consulta, bom, tudo bem, está ótimo. O senhor não vai pedir nenhum exame? Já, alguns trazem uma pilha para pedir. Eu que sou cardiologista, assim, doutor, o senhor não vai pedir um ecocardiograma? Pelo amor de Deus, doutor. Ou seja, por quê? Porque a questão da tecnologia, isso é uma coisa estratégica, acabou dominando isso. Então, não é mais o médico que pensa, não é mais o médico que raciocina, é a tecnologia que dá o diagnóstico. Acho, portanto, e aqui é um comentário final, que a bioética veio para dizer o seguinte, aquilo que o Londres falou na abertura desse congresso. A rigor, a tecnologia é complementar ao raciocínio médico. É complementar. Não pode ser aquilo que vai decidir o diagnóstico, não pode ser aquilo que vai decidir a minha tomada de decisão. A tomada de decisão em medicina tem que ser deliberada com a pessoa. A tecnologia é importante, sim. Vamos utilizar, sim. Entretanto, primeiro, a relação de fidúcia, de confiança, de alteridade, de empatia. E isso, vocês que são jovens, ninguém vai tirar da medicina. Impossível tirar da medicina. Quando a pessoa busca um médico, alguém já disse isso já no século XIX,
O médico já é, de alguma maneira, o remédio. Se a tua mãe disse que você é santo, o meu pai falou que eu ia ser sacerdote, porque na época a medicina era um sacerdócio. Veja, a figura do médico, realmente, nós não podemos perder isso. Nós não podemos deixar a uberização, dizer que você é um robozinho que vai atender, que vai fazer essas coisas. Por favor, vocês são tão inteligentes, vocês demonstraram uma maturidade tão grande, não deixem, por favor, a medicina se transformar nessa coisa pobre que é fazer uma tarefa e ser subjugada à tecnologia. Henrique Batista, eu fiquei extremamente maravilhado com a fala de vocês, da Milena, da Priscila, do Henrique Caetano e João Igor. Nós, que fazemos parte da Comissão de Humanidades, nós tínhamos pensado nessa mesa para exatamente ouvir a opinião dos acadêmicos de medicina, e vocês que são os líderes dos estudantes de medicina, trouxeram um material importantíssimo para a nossa reflexão. E na evolução dos nossos trabalhos enquanto entidade do nosso congresso, nós acreditamos que esse espaço está consolidado. É uma importante instância para que nós possamos fazer esse diálogo entre vocês e nós aqui, que estamos também aprendendo esse mundo novo que estamos vivendo e que estamos enfrentando. Então, parabéns a vocês. Muito obrigado. Pode você. Tem ela depois. Não, pode você primeiro. Tá, pode você primeiro. É só para eu deixar alinhado aqui para não pular ninguém. Bom dia. Pontuando à medida que as coisas estão sendo colocadas, não sei se eu vou conseguir, né? Mas vou tentar. A primeira coisa que eu vejo na questão do humanismo, que eu acho que a gente tem que pegar e que hoje a palestra inicial foi realmente assim, acalentadora para mim, é que o humanismo, para mim, é a expressão do que toca a sua alma. Consequentemente, a tecnologia, por mais que ela venha dar os aparatos, nós temos que estar preocupados com levar a humanidade dentro do curso de medicina, mas que faça sensibilizar o coração desses estudantes. Consequentemente, lógico, não estou negando aqui toda a tecnologia que está à disposição nossa no momento, mas eu quero que a gente venha para a reflexão do que é o nosso país. Eu sou do Nordeste, baiana, mas moro lá em Aracaju e trabalho no interior, no Agreste, onde a realidade nossa é nós não temos teste rápido nem para tuberculose, onde nossa maior incidência atual é de hanseníase, tuberculose, sífilis congênita, onde a nossa realidade, e os meninos lá são da metodologia ativa, chegam ao terceiro ano sabendo coisas que eu nem sei e que nem eu consigo acompanhar da modernidade. Porém, o raciocínio clínico deles está diminuído. Eles sabem aplicar bem, fazer uma anamnese perfeita, mas não sabem raciocinar além daquilo que pegaram. Então, essas modernidades, não estou negando, que acho que a metodologia, veio a metodologia ativa, o aprendizado baseado em problema, que eu considero muito interessante, ela veio trazer uma mudança dentro do modelo pedagógico, que é sair desse modelo que nós ainda temos de congresso, que eu incomodo. Eu quero uma roda. Isso foi comeniano. Comênio foi quem pegou que o professor tinha que estar no platô e nós sentados, olhando a nuca do outro, porque ele era o detentor do conhecimento. A metodologia ativa, ela já traz essa mudança, porque o professor está numa roda, com pessoas com condições de poder fazer, mas ela não mudou em muitos, ela não está ajudando em outros aspectos. E aí eu venho com a minha preocupação, porque nós lá somos um campus muito novo, e recentemente uma menina passou no Mais Médico e foi lá no interior de Ceará. E ela me liga, manda uma mensagem desesperada e diz: professora, eu estou numa região onde a médica está doente, não sei o quê, da UBS, só tem eu de médica, e o índice aqui maior é de suicídio, e eu não sei lidar com isso. O que é que eu faço?
Professora, me ajude, porque ela sabe do meu perfil, eu sempre lidei com isso, porque eu tenho uma outra preocupação, e aí os professores que gostam muito de estudar sobre, né, o antigo médico, o antigo físico, que era um sábio, né? Ele estudava tudo, ele não ficava focado só. É assim, temos que buscar o que é que está no nosso campo morfogenético. O que está trazendo nós a essa realidade que hoje ninguém fala e a tecnologia vai dar conta que é o mal do século, que é a doença mental, que são os processos psicológicos. E o que, que a gente está fazendo no humanismo para a gente sensibilizar o médico a olhar o paciente por o aspecto do que foi que causou a doença dele? Tirar o foco do agente e colocar aqui, ó, no que ele criou. Eu tenho trazido nas consultas, e acaba o pessoal achando que eu sou mágica, que às vezes eu pego numa consulta alguém que diz que está com insônia. Aí eu digo, de quando foi que começou a sua insônia? Aí ele diz, há 5 anos. E eu disse, o que, que aconteceu há 5 anos atrás? Ele para e começa a chorar. E ele está sendo trazido, muitas vezes, com clonazepam, esses anos todos, porque ninguém fez essa pergunta. Ele perdeu a mãe, e ele não conseguiu metabolizar essa perda. Então, se a gente não começa também a pegar dentro da nossa sensibilidade o porquê das doenças, eu acho que a gente fica só aplicando as coisas novas que aparecem. E eu digo, o que foi que Steven Jobs morreu de um câncer de pâncreas? O dinheiro dele, a tecnologia, não salvou a vida dele. Mas eu tenho certeza que esse paciente que não dormia 5 anos atrás, ele vai entender que a insônia dele é não saber lidar com a dor da perda. Ele hoje volta para a gente e diz, eu estou conseguindo dormir melhor, sem clonazepam. Então, eu acho que a gente precisa trabalhar esse foco também. Quem é o ser humano, no aspecto, a humanidade tem que trazer para a gente compreender quem somos nós e o que nós geramos de doença. Porque, na perspectiva que eu vejo da tecnologia, é no sentido assim, sempre trabalhar em prol da doença que está chegando. Não! Temos que investir para não adoecermos. Eu quero ver médicos sendo aqui, ó, discutindo, educando a população, e não mais em consultório. No dia que me levaram para o CAPS, porque eu passei numa seleção lá e me... Você tem que trabalhar no CAPS. Eu não sei mais o que, é que eu preciso aprender nessa vida. Mas, enfim, fui lá para o CAPS. E disseram, você não precisa ficar presa dentro do consultório. Menino, eu me senti livre, sou sincera. E lá eu percebi o quanto eu ajudei os usuários de droga, eu era um usuário de droga, fora da sala. Tinha meu momento com eles na sala, mas eu os ajudei muito mais quando eu estava na roda com eles, passando um pouco do que é o porquê que eles estavam ali, do que gerou ele essa dependência. Então, assim, eu acho que a gente tem que trabalhar também nos nossos alunos essa questão de buscar. E a humanidade, ela vem para despertar essa tela do médico, eu passo quando eu vou falar lesões de pele. E aí eu percebo, pergunto a cada um o que é que eles viram. Cada um diz uma coisa. Acredite que tinha um aluno que já tinha visto essa tela por 3 disciplinas e não tinha percebido a presença da mãe da menina na tela. O que está por trás desse aluno que não conseguiu perceber? Enxergar uma mãe sofredora lá atrás. Que bloqueio ele traz? E a gente pergunta, vamos cuidar do nosso estudante. Com certeza, mas vamos fazer ele se perceber também, para que ele possa perceber o seu paciente. É isso. Bom dia a todos. Meu nome é Edilma, eu sou professora, sou de Alagoas, Maceió. Gente, fiquei feliz, brilhante pela maturidade de vocês, brilhante pelo conhecimento do trabalho médico e brilhante pela sensibilidade. Vocês deram a aula para todos nós aqui. Adorei vocês. Eu conheci as duas aqui, a gente faz parte da CAP, mas vocês estão de parabéns pela preocupação, pela sensibilidade de achar que a tecnologia não vai tirar muita coisa da gente, porque o mais importante da gente é ter uma visão holística do nosso paciente. Se a gente não chegar diante disso, mas a tecnologia pode precarizar o nosso trabalho, sim, concordo plenamente com você. Mas meus parabéns por me dar essa percepção de um mundo novo e que o professor em si tem que estar se renovando todo santo dia. É dizer assim, a gente tem que estar estudando, porque a medicina, acima de tudo, é uma arte da gente estar todo dia lidando com um campo que se chama
o ser humano. Cada ser humano é individual. Cada ser humano é um corpo que está ali olhando para a gente, pedindo ajuda. E o nosso melhor palavra, no nosso conhecimento de toda a medicina, é a palavra acolhimento. Quando a gente acolhe bem, a gente faz o diferente. Muito bem, obrigado por ensinar tanto a mim. Obrigado mesmo, gente. Por uma questão operacional, eu peguei inscrições de 5 pessoas nesse momento, a gente vai fazer essa rodada de 5 pessoas. Não, ela vai falar, um monte de gente vai falar. 5 pessoas a mais já estão inscritas, e aí assim que a gente chegar no finalzinho dessas 5 que estão inscritas, a gente abre novas inscrições, se a gente tiver tempo hábil, tá bom? Bom dia, eu quero parabenizar os estudantes pela palestra. Meu nome é Jomara. Eu sou professora de Medicina de Família e Comunidade, sou uma das coordenadoras do internato da Federal de Juiz de Fora. Foi muito grato tudo que vocês passaram, e eu queria me direcionar para o Henrique. Quando ele coloca que os protocolos existem, as diretrizes, lógico que existem, a gente deve segui-los, mas hoje existe, dentro da atenção primária, que eu acho que pode ser desdobrado para as outras áreas, o projeto terapêutico singular. É quando você pega aquele paciente e individualiza aquele tratamento para aquele paciente, que tem aquele senhor que mora sozinho, idoso, e o protocolo está mandando fazer uma colonoscopia nele com mais de 50 anos, mas ele não tem quem vai com ele para o hospital, ele vai passar por uma sedação. Será que, se ele não tem coisas maiores, eu preciso fazer o que o consenso está mandando? Então, a gente tem que repensar. E eu faço esse convite, né, de utilizar o projeto terapêutico singular, sempre individualizar o paciente. A tecnologia está aí para a gente utilizar, com certeza. Mas esse olhar, esse contato, a gente não pode deixar perder. Flávio. Bom dia a todos. Meu nome é Flávio Taniguchi. Fui aluno dessa casa, presidente do Centro Acadêmico Oswaldo Cruz. Militei muito tempo na ADENEM, queria parabenizar essas novas entidades que estão hoje trazendo esses novos olhares. Mas, quando eu militava na ADENEM, eu vou fazer uma crítica construtiva, com todo o respeito à sua palestra. Mas, quando você fala que assistência, quando você faz assistência, não tem a parte humana e tudo mais, eu vou mostrar para você que a questão de extensão, quando você vai para... Aqui existe um projeto nessa caixa, o projeto Bandeira Científica, em que traz humanidade para os estudantes que saem desse complexo de pedra e vai para o interior do país atender pacientes carentes. Entendeu? Isso é humano, isso é humanidade. Ao mesmo tempo, me assusta ainda vocês não avançarem, e quando falam, fica trazendo questões ideológicas da Mariela. É triste acontecer isso, é um absurdo. Mas eu vou te falar, vocês deveriam levantar uma bandeira, que nem teve um médico que chama Roberto Kikawa, que era o cara que idealizou as carretas da saúde. Esse cara foi assassinado, era um médico que trazia humanidade para a população carente. Quando a gente fica misturando questões ideológicas, acaba atrapalhando. E um assunto muito importante que o próprio CRM já fez há muitos anos é a questão da violência aos profissionais de saúde. Se a gente quer trazer humanidade, a gente precisa garantir que os profissionais de saúde tenham a chance de poder tratar o paciente com dignidade sem ser violentado. Eu trabalho nos prontos-socorros, tive colegas que receberam um soco na cara. É um absurdo. Hoje em dia, eu sou médico gestor. O que a gente gasta em segurança para proteger os profissionais de saúde é um absurdo, porque é uma violência enorme. Como é que a gente vai querer tratar bem os nossos pacientes se a gente não tem nem a dignidade de conseguir trabalhar tamanha violência? Então, Henrique, né? Henrique, na temática, quando a gente traz uma palestra, tenta pautar um pouco nesse assunto, trazer mais a medicina, a realidade médica. Esse assunto da violência está tão em voga e acontece tanto, não só com a classe médica, mas com toda a sociedade, que eu acho que a gente tem que levantar uma bandeira da violência ao profissional médico. Não existe a violência externa na comunidade, existe. Mas vamos trazer isso, vamos levar esse assunto, porque garantindo a segurança e a dignidade de trabalho, garante que a gente seja mais humano com o nosso paciente. Tá bom? Obrigado. Professor?
Eu gostaria de fazer algumas considerações. Também sou um velho aluno dessa casa, formado há quase 50 anos. Muito bem. Todas as vezes que a gente fala em revoluções, sejam tecnológicas ou de qualquer ordem, a gente tem que ter sempre em mente que toda revolução ela é um conflito. Em todos os conflitos, há sofredores e perdedores. E que a superação dessas grandes revoluções envolve essencialmente a capacidade de encontrar soluções que respondam às necessidades humanas das pessoas. Elas começam, muitas vezes, ou quase sempre, com um grande desejo de progresso. Mas elas têm um preço altíssimo. Posso falar em revolução do ponto de vista social, uma revolução francesa. Foi uma sequência em que aqueles que decapitavam foram decapitados e que saem de uma monarquia para chegar a um império. Das todas as revoluções tecnológicas, se eu pensar a revolução industrial, ela causa um desemprego e uma fome e uma situação extremamente trágica para a Europa e para todos os países que passaram, e todos passaram pela revolução industrial. Não é? Então, esta revolução, já de não sei qual N geração de tecnologia, de informática, digital, ela traz necessariamente um custo humano imensamente grande. Nós podemos maravilhar-nos com todos os benefícios, mas ela traz intrinsecamente a destruição do mais simples, daquele que não tem acesso, não tem acesso ao conhecimento, não tem acesso ao uso, não tem acesso ao domínio, não tem acesso à produção. Portanto, não adianta a gente ter uma reação espasmódica diante de uma coisa extremamente grave. Grave para o mundo inteiro. Especialmente para os países menos envolvidos na produção de conhecimento. Então, vocês são jovens, a plateia essencialmente é jovem. Talvez eu e meus dois colegas ali sejamos os mais antigos, não os mais velhos daqui. A gente tem que criar um espírito propositivo. Isso é fundamental. Eu acho que a revolução ela nasce de uma revolta, mas ela não tem proposições concretas. Ela envolve essa sequência de guilhotinadores para encontrar uma solução. Mas a gente tem que buscar essa solução desde o início. Primeira coisa, eu entendo, na minha concepção, que existe a necessidade da reflexão. Uma reflexão que seja baseada, numa introspecção, é aquilo que dá origem à filosofia. Não uma filosofia de seguir escolas filosóficas, de autores filosóficos, de pensadores ou de fraseólogos, não é? Frases soltas à guisa de filosofia, mas realmente a capacidade de reflexão. Os nossos cursos médicos, eles refletem a sua fragilidade, reflete o aniquilamento de uma escola fundamental e de uma escola ensino médio, onde aquilo que deveria ter sido refletido pela criança e pelo adolescente, na construção, na busca da construção de sua autonomia, uma criança que parte da anomia passa para uma fase de heteronomia, de tomar a verdade como a do outro, e encontrar o seu caminho. Isso acontece quando a gente é criança e adolescente. Eu não posso chegar a um adulto que não passou por este processo. É por isso que hoje o adolescente chega aos 40 anos. A adolescência chega aos 40 anos. Porque falta algo fundamental. Então, muitas vezes, nós nos preocupamos muito com
universidade, escola médica, quando o grande problema está muito abaixo. Muito abaixo. Alguém falou em profissional liberal. Se a gente for olhar o que é o profissional liberal na tradição greco-latina que perpassa todo o Ocidente, é o domínio da autonomia. É o aprendizado da língua, da gramática, da matemática. Não é? É o trivium e o quadrivium clássicos. E liberal é ele ser livre, é ele não ser servo, é ele ter autonomia. Eu me pergunto qual é o grau de autonomia e como é que nós preparamos-nos para o exercício da autonomia. É o fruto de uma grande reflexão. A autonomia nasce do encontro de eu comigo próprio, para depois eu estabelecer esse diálogo que Siqueira dizia, horizontal, onde autônomos se encontram. Se o outro não for autônomo, não basta a minha autonomia. Como é que nós construímos isto? Eu acho que essa é uma grande pergunta. Nós estamos dentro de uma revolução aniquiladora da nossa pobretude. Não digo unicamente pobretude no seu sentido econômico, mas aqueles que tiverem uma pobreza intelectual, uma pobreza reflexiva, eles talvez sejam da primeira linha da guilhotina. Tá? Eu sou um professor de área básica, sou um biofísico, né, formado nesta casa, em uma tradição biofísica desta universidade. Depois, fiz uma boa parte da minha carreira aqui, até ser professor associado. Depois fui ser titular do Instituto de Biofísica no Rio de Janeiro. A mim me impressiona profundamente quando nós temos tais fossos de conhecimento entre diferentes áreas, como o Lord Snow dizia já na década de 1950. Não é? Como é que eu posso presumir, compreender aquilo que eu pretendo modular e tratar? Não é? É o físico do outro. Como é que eu posso compreender, entender o outro, se eu não tenho conhecimentos básicos específicos? Então, a mim, me causa grande surpresa que uma pessoa não conheça a linguagem celular. Linguagem celular. Ela não compreenda a linguagem humana. Ela não compreenda a linguagem matemática. É isto que nos dá a liberdade e a autonomia. Ser profissional liberal é ter o domínio destas áreas. Nosso ensino primário, nosso ensino... Eu sou antigo, eu chamo de primário, fundamental, não é? O ensino médio e a nossa universidade estão totalmente fora do panorama de criar pessoas livres. E não é uma questão política, absolutamente. É uma questão de gerar o conhecimento que permite o domínio da linguagem, o domínio do argumento. É isso que nos dá liberdade. Eu saber argumentar e colocar diante do outro. Quando eu penso em termos científicos, eu não posso, ainda que seja médico trabalhando, não posso desconhecer as leis da termodinâmica. Também não posso desconhecer Shakespeare. Se eu pretendo, como um profissional qualificado, ir ao encontro do outro. Não posso esquecer ou desconhecer a trajetória humana, com as experiências profundamente humanas que vêm de nossas mitologias, de nossas tradições, quer sejam ocidentais, quer sejam de outras culturas, africana, asiática, não é? Esse encontro cultural. Então, esta manhã ela é muito angustiante para mim. É angustiante porque ela traz uma série de aspectos de revolução, mas ela não traz os aspectos do encaminhamento necessário para que a revolução não seja fratricida, como acontece no âmbito médico contemporâneo.
O maior inimigo do médico, muitas vezes, é o próprio médico. É o conflito entre estudantes, entre profissionais, entre especialidades que brigam terrivelmente para domínio de tecnologias, quem é que pode fazer, quem não pode fazer, quem é autorizado, quem não é autorizado. Não é? Se o intervencionista pode fazer num quê, sei lá o quê, se o cara da imagem também está qualificado, se o cardiologista, sei lá de que área, pode fazer o procedimento de outra. Estou dizendo de coisas que correm nos CRMs e nos CFMs. Se nós não tivermos a capacidade de nos formarmos para a liberalidade, ou seja, da liberdade, eu acho que a gente não encontra um caminho de superação das guilhotinas. Então, eu gostaria muito, espero que no próximo congresso, não é? Que a gente tenha tem um ano. Adoraria ver os estudantes, eu sou professor há 50 anos, não é? Refletindo como é que podemos superar as revoluções para que a humanidade seja melhor. Melhor. Sem um custo humano tão alto, porque inevitavelmente todas as revoluções trazem ganhos. Tem um preço. E talvez a gente tenha que buscar qual o preço menor para ganhar o mesmo progresso e o mesmo ganho. Agradeço muito que vocês tenham trazido essa questão revolucionária, porque a gente muitas vezes não reflete sobre o que é transformar. Quais são as necessidades nas transformações, não perdermos o sentido ético, o sentido relacional, o sentido da compreensão do essencial. Obrigado. Bom dia a todas e todos, né? A mim coube o ingrato papel de falar após o professor Aníbal. Eu sou Durval, sou estudante de medicina da Unesp Botucatu. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o Henrique por introduzir ao Congresso, finalmente, um debate extremamente crítico, aprofundado, né? E, em segundo lugar, dizer a importância urgente de a gente debater, sim, reforma da Previdência e reforma tributária, entender que isso é 100% medicina, sim. Talvez isso reflita para nós a necessidade de debatermos ainda mais as concepções de processo saúde e doença que temos como compreensão, né, que influenciam nesse processo. Então, quem disse que o biopsicossocial está consolidado, né? Ao longo de todo o Congresso, a gente tem visto que isso tem sido martelado, é a tecla, é o debate que o Conselho Federal traz, mas, a partir desse debate mais crítico, a gente pode colocar isso, como ir discordando do que o colega levantou, né? É importante, sim, essas discussões, isso é 100% medicina, e o quanto isso reflete na precarização da vida, da saúde, da população, que a gente vai entender, que a gente vai atender e entender que isso também reflete no nosso processo de trabalho, né? Como o Henrique colocou, então, a necessidade de entendermos os médicos como parte da classe trabalhadora, né? E entender que é fundamental essa compreensão mais política para entender que isso impacta no processo de saúde e doença da população que a gente vai entender. Mas a contribuição principal que eu queria trazer, na temática do futuro profissional, né, encaminhar o debate para um outro campo, que é falar do futuro profissional também é falar do processo de formação pessoal e profissional a que a gente está submetido durante a graduação. E aí eu queria trazer dois exemplos para fazer a pergunta para a mesa, que é o seguinte: o primeiro foi um processo de avaliação institucional que foi estabelecido na minha universidade, a partir do centro acadêmico, uma construção dos alunos com o núcleo de apoio pedagógico, e a retaliação que a gente sofreu, né, por grande parte da faculdade como um todo, principalmente da área docente, né,
e o quanto isso reflete os inúmeros processos de opressão, de hierarquização que a gente também vê na sociedade, né? E o segundo exemplo é um caso de perseguição política que uma das entidades que compõe a mesa e que se diz representante dos estudantes realizou com uma aluna aqui de São Paulo, e o quanto isso também não influencia no processo de adoecimento mental, né, dessa estudante. Então, diante disso, eu gostaria de colocar para a mesa qual o debate que vocês têm acerca de currículo oculto dentro da formação médica, né? E, diante disso, também a necessidade de estarmos organizados enquanto segmento estudantil e de ocuparmos espaços em que esses debates sejam estimulados, como a própria Associação Brasileira de Educação Médica. Muito obrigado. Perfeito. Nós temos mais uma pessoa inscrita. A gente vai ouvir a última intervenção e depois a gente faz mais uma rodada final com a mesa para os devidos comentários. Bom dia, meu nome é Vanessa, eu sou da casa também, eu sou dermato. Eu tenho até uma experiência muito ruim em relação à graduação aqui, na parte da dermato, porque era falado para mim assim, vocês só precisam ver a lesão, não precisa perguntar nada para o paciente, é só olhar a lesão. Ele começou a falar, você pode cortar. E isso foi me dando uma angústia e aquele conflito, e coisa de, como assim? Será que então eu não sirvo para ser médica? Isso não é a medicina, né, que eu estava achando que era? É isso que os professores estão me ensinando? E só depois que eu saí, que eu fui procurar sozinha algumas respostas, que isso foi melhorando, que a medicina foi melhorando para mim. Então, é estudar Jung sozinho, e aí aquilo que você falou, que a gente precisa ver a parte psicológica do paciente, porque é isso que fez adoecer. E eu fui estudar um pouquinho de física também. E isso que fez o quê? Eu perceber racionalmente, como nós médicos somos muito racionais, como que a gente tem que envolver essa humanidade, essas emoções. Então, falando em física, como Albert Einstein dizia que tudo é energia, nós somos energia. Então, cada órgão nosso tem uma frequência, tem essa energia que pode ser medida por um aparelho e que é uma frequência. O que eu percebi depois? Que as emoções também são frequências e elas vão interferir nos nossos órgãos. Então, se eu sinto medo, se eu sinto raiva, se eu sinto o contrário, alegria e amor, essa frequência dessas emoções vão interferir na frequência dos meus órgãos. E isso vai fazer a minha adoecer ou curar. Então, é isso que, às vezes, o médico vai conseguir fazer com o paciente se ele conseguir atender o paciente com amor. Porque a frequência do amor que ele vai estar emitindo vai ajudar o paciente a melhorar. Então, nunca eu vou conseguir ser substituído por uma máquina, porque a máquina não tem essa frequência de amor, de carinho, de atenção, que são coisas que vão fazer curar o paciente pela essa ajuda de mudança de frequência, de vibração. Então, isso foi muito importante para mim, e isso eu vejo assim, por que eu não vou conseguir substituir, a máquina vai conseguir substituir? Porque não tem como eles sentirem essas coisas dentro da gente, né? E, falando até em tecnologia, hoje em dia tem aparelhos que medem, inclusive, a frequência dos órgãos das pessoas. Então, antes mesmo de eu adoecer fisicamente, eu posso ver a frequência, a vibração daquele órgão, se ele está de acordo ou não, e se eu já vou realmente poder ter uma doença se eu não intervir antes de entrar no físico. Então, isso é uma coisa que para mim foi muito importante para eu mudar um pouquinho a minha percepção da medicina e, inclusive, não desistir dela, porque teve uma época que eu estava muito frustrada com essa medicina que me ensinaram. Obrigada. Muito obrigado. Então, a gente vai passar para uma rodada para aqueles da mesa que quiserem fazer comentários. Eu vou começar na ordem da mesa aqui. O Henrique quer fazer um comentário inicial? Oi.
Eu acredito que, assim, colocar que a minha fala ela é distante da prática médica, ela é reflexo de como a prática médica ela se dá. Então, a gente acha que, enquanto médicos, não temos que saber sociologia, não temos que saber antropologia e não temos que debater como a nossa produção ela é organizada e como isso interfere na saúde. E isso mostra que a gente, enquanto profissionais médicos, nós somos muito distanciados dos trabalhadores. Nós não entendemos que a crise vai levar as pessoas a... Isso está acontecendo no Brasil. No Brasil, que a gente está falando de tecnologia, a gente não está falando de Apple Watch. A gente está falando de acesso a gás. Okay? Porque no Brasil aumentou drasticamente a quantidade de brasileiros que está usando lenha. E a lenha ela vai aumentar, sim, os casos de doença pulmonar obstrutiva crônica no nosso país. Então, a gente precisa falar sobre acesso à tecnologia e precisa falar sobre pobreza, porque a pobreza é quem coloca a população adoecida no SUS, e de forma generalizada. Então, quando a gente fala de empatia é ruim para quem? A empatia é ruim para o sistema de produção que a gente tem, porque a gente pegou um sistema de produção que não é... da saúde, é um sistema de sob demanda, é um sistema de custo, mercadoria, e a gente colocou na saúde, e aí a gente não dá para ser médico humanizado, não dá para conseguir ser médico que segue as DCNs, as diretrizes curriculares, em um sistema capitalista que exige produtividade. Porque não dá, tem muito paciente para pouco médico. E isso é uma realidade do nosso país. Então, falar de, ai, olha como agora tem um novo robô no Einstein que está trazendo uma nova tecnologia, a gente está falando de um país que não tem pessoas que morrem sem nunca ter visto a cara de um profissional de saúde. Então, é esse o Brasil que a gente está falando. Então, isso não é um congresso americano, porque se fosse americano, a gente poderia, eu acho que seria super pertinente. Mas a gente está falando da realidade brasileira. E na realidade brasileira, a gente precisa discutir sociologia. A gente precisa discutir, quando eu falo da bioética, não é uma crítica bioética, muito pelo contrário. Eu acho que a bioética ela tem que estar inserida na faculdade de medicina de uma forma muito mais intensa do que está hoje. Mas a minha questão é uma humanidade extremamente teórica. Cadê a prática? Falar que assistência não é extensão universitária é olhar qual que é a matriz do nosso tripé universitário. É discutir educação médica. E se a gente não estuda educação médica, a gente vai falar que discutir pobreza não é discutir saúde. Por quê? Quando a gente fala de tripé universitário, ensino, pesquisa e extensão, a extensão ela serve para estar com a população onde a população está e construir de forma colaborativa conhecimentos. É dizer que os médicos têm conhecimentos e que no PS a gente vai conseguir ter nossa humanização. E eu discordo, eu acho que a humanização ela se dá, e eu digo isso como um relato pessoal. Eu só descobri o que é ser brasileiro quando eu comecei a trabalhar com MST. E eu comecei a trabalhar no assentamento onde não tinha médico, em que eu tinha que fazer tratamento de pé diabético, porque ninguém olhou aquilo. E aí, de fato, eu aprendi o que é medicina e o que é ser médico no Brasil. Ser médico no Brasil não é ser médico dentro dessa escola, não é ser médico dentro da FAMEMA, que é a minha escola. Ser médico no Brasil é uma situação muito mais precarizada. E o 64 exterminou o termo revolução. E aí, quando a gente usa o termo revolução, a gente é tido como ideológicos. Minha fala não é ideológica, ela é política. Porque quando, a partir do momento que eu vejo que a minha população ela está sendo levada para o abatedouro e as pessoas estão morrendo porque elas não têm acesso ao básico, a gente precisa discutir política pública. E discutir política pública não é discutir violência contra o médico. A violência contra o médico ela é reflexo de um sistema que violenta todos nós. Todos nós somos violentados. Então é óbvio que nesse sistema que todos somos violentados, o médico também vai ser. Mas pode ter certeza que nós somos muito menos que a população que assistimos. E a gente precisa ter esse reconhecimento. Então, quando a gente fala sobre liberal... Eu estou terminando, perdão. Me empolgo. Quando a gente fala sobre ser liberal, ser livre, de fato não somos. Okay? A partir do momento que a gente depende de uma equipe, a gente depende de tecnologias que a gente não tem, não é dono, nós não somos liberais. Hoje o médico é prestador de serviço. Ele tem que se formar e abrir um PJ para ser pessoa jurídica para prestar um serviço. Então não somos liberais. Enquanto não somos liberais, somos uma classe médica, e uma classe médica que não vai se defender apenas contra a violência médica, que não vai passar pano para médico abusivo,
que vai discutir currículo oculto, que é feito por profissionais, por docentes e por estudantes. O trote está aí para manter essa hegemonia. Então a gente não vai mais ter uma classe para passar pano um para o outro para se proteger. Nós somos uma classe de trabalhadores que somos precarizados e que temos que juntos lutar para que a tecnologia, de fato, não precarize ainda mais nosso serviço. Obrigado. Bom, primeiro, é só fazer uma abertura na discussão, foi muito levantada a questão do biopsicossocial novamente. E quando a gente fala do estudante de medicina, a gente fala de alguém envolvido totalmente no bio. O estudante de medicina, ele come com o estudante de medicina, ele conversa com o estudante de medicina, ele fala de medicina o tempo inteiro. Então, a questão de incentivar, estimular, a questão de ler filósofos, estimular o crescimento sociológico, enfim, de forma geral, para que nós tenhamos uma amplitude e que assim a gente possa passar essa amplitude para o paciente. Porque se nós não nos vemos como um ser humanístico, não nos vemos como um ser holístico, nós não podemos ver o outro. No Titãs do Currículo Oculto, que é algo que foi muito importante também, debatido, também levantado pelo colega, esqueci seu nome, pelo Durval, quando você entra na medicina, você não faz só a sua faculdade. Currículo oculto é basicamente o que está por trás desse currículo. Entra a questão do trote, entra a questão de como a pessoa tem que se comportar em sala, como o calouro tem que ir vestido para a universidade nos primeiros dias. Entra a questão de você ser obrigado a cumprir uma carga horária extremamente alta e mesmo assim ir para as aulas todos os dias, aproveitar suas áreas verdes, usar suas noites e madrugadas para fazer projetos de pesquisa, TCC, e trabalhar isso. A IFMS Brasil, como instituição sim representativa dos estudantes de medicina, são mais de 7 mil pessoas que optaram por fazer parte da instituição e ser representada por ela a partir dentre as 653 faculdades em todo o Brasil. A gente estimula muito o saber sobre o currículo oculto e poder advogar com as suas faculdades. Um dos vieses da nossa principal instituição hoje, representante das escolas médicas, que é a ABEM, é que ela é formada por coordenadores de faculdades de medicina, o que faz com que ela coordene as escolas médicas, mesmo fazendo parte do sistema. Então é muito importante que as instituições representativas, seja a DENEM, a FMSA Brasil, a EMED, a BLAN, se posicionem, debatam, para que essas mudanças nas escolas médicas, elas se tornem um ambiente muito mais propício aos estudantes de medicina, partam da gente, que nós somos os afetados, e não simplesmente de quem coordena e de quem toma conta do sistema, por assim dizer. Então, nesse debate de currículo oculto, é muito importante a gente colocar isso. Nossa representatividade não só una, nós não estamos sob um único manto, mas cada uma das instituições aqui tem seus membros e eles escolhem ser parte delas. Então, uns juntos, nós podemos realmente fazer uma alteração nesse status quo que hoje está repleto, está presente na nossa faculdade de medicina. Então, continuando o debate. Como falaram aqui, eu já sou formada, né? Eu fiz biologia. E lá, eu sofri trote. Trote mesmo. Quando eu entrei aqui, nessa escola, zero trote. A gente é tratado como rei aqui. Calouro é, gente, um fenômeno. Todo mundo ama a gente. Todo mundo quer ajudar. Quando a gente fala de educação vertical, eu não vejo isso aqui. Os professores aqui, Burns, meu professor, a gente chama ele de Burns mesmo. Não, não é. A gente tem uma relação de igual. Isso me assustou no começo, porque quando eu fiz biologia não era assim. Então, era o profissional que tinha se formado, que tinha feito mestrado, doutorado, e ele era superior. Aí eu que estava lá como estudante querendo aprender. Aqui, nessa casa, eu não vivi isso, então eu tive que me readaptar. Foi estranho e eu me acostumei e eu gosto disso. Eu gosto dessa oportunidade de poder conversar com o professor de igual para igual. Claro que a gente tem que tomar um pouco de cuidado, porque tem que ter respeito, porque ele está lá e ele viveu mais que a gente, ele sabe mais que a gente, mas é bom ter essa relação. Então, assim, o que eu senti aqui, minha visão, lógico, de estudante, não estou falando pela Blan, estou falando pela Priscila, aluna acadêmica de medicina aqui do terceiro ano da Faculdade de São Paulo, né? Eu não senti isso, não senti esse trote, não senti essa violência. Claro, a USP tem um histórico, e isso foi mudando, foi alterado, e a gente está em processo de construção. Eu acho que isso é da nossa sociedade.
Tem muita coisa errada na nossa sociedade que está sendo alterada com o tempo. E, infelizmente, isso toma tempo. E, como falaram aqui da Revolução Francesa, as revoluções, sim, elas levam a degolações, tirar a cabeça das pessoas. Agora, quando a gente faz um processo lento e gradual, a gente consegue viver com menos conflito. Não vou dizer que não tem conflito. Conflito existe, sempre vai existir, mas a gente consegue fazer essa transformação de forma lenta. Quando falam de extensão aqui, eu acho que, como aluna de estudante, não sei, acho que os que estão aqui, eu sou uma pessoa que adora fazer as coisas. E, então, além de presidente da ABLAN, eu também participo da bandeira científica, como foi falado por um dos participantes. E essa é uma extensão da faculdade que leva a gente para um local que não é São Paulo. Eu concordo. A medicina que tem aqui no HC, que eu aprendo, é uma medicina. Eu aprendo aqui uma medicina que eu tenho contato com tudo, é muito mais fácil de lidar. E quando eu vou lá para algum cantinho do Brasil, o ano passado eu fui para Venceslau Brás, no Paraná, eu tenho uma outra realidade. Eu aprendo com uma outra realidade. E é isso que a gente tem que ter aqui no nosso ensino de graduação na medicina. A gente precisa ter essas coisas que aproximem mais o estudante de medicina da sociedade, para a gente conseguir ver o que há no nosso Brasil gigante. Eu lembro que minha mãe, eu falo para minha mãe, eu quero fazer Médicos Sem Fronteiras, quero ir para a África, quero ajudar. A minha mãe, menina, pelo amor de Deus, olha esse país que a gente está, tanta gente precisando de ajuda, e você quer ir para lá? A gente tem que ajudar a gente que está aqui. Então, eu falo, faz sentido o que ela disse, e penso, tanto que estou na bandeira, hoje faço parte da diretoria, e eu acho que é um projeto maravilhoso, e sim, a gente consegue, sim, sair da graduação tendo contato com a sociedade, contanto que a gente queira. A universidade está aí, ela dá a oportunidade. A gente tem que querer fazer isso. Muitos colegas meus não têm interesse pela bandeira científica. Então, como que eles vão ter contato com a sociedade? Entendeu? Então, assim, falta um pouco de proatividade também do aluno, né? É isso. Muito obrigada, gente. Eu queria falar, eu acho que para acalentar o coração da doutora, que é dermatologista, que colocou um ponto muito importante, é que eu vejo através dos professores que realmente, antes, não se via essa parte da humanidade de estar ali com o paciente e perguntar muito mais do que a doença deles. Mas eu vi, principalmente a partir do nosso novo currículo aqui na universidade, que foi elaborado pelo professor que está presidindo a mesa, que os professores estão atentos nisso e também se incomodaram com isso, como a senhora se incomoda, e eles colocaram a mão na massa para mudar isso. Então, desde o primeiro ano, eu tenho matérias que me mostram como eu tenho que lidar com o paciente como um todo, como eu tenho que dar atenção suficiente para eles. Ao mesmo tempo, eles pensaram na nossa saúde, colocaram as janelas, as áreas verdes. Então, o processo de mudança está acontecendo e eu vejo com os meus colegas também em outras faculdades que isso está se alastrando e que médicos mais humanos estão vindo. E, então, querendo mostrar que os médicos que já são formados e que viram esse problema podem ficar mais tranquilos, porque o que a gente vê é que vocês que detectaram isso estão fazendo a mudança hoje nos novos profissionais que estão vindo. E outra coisa que eu queria salientar é com os estudantes. Uma coisa que a Priscila disse, muito importante, é que os estudantes, eles pedem, mas eles não levantam muitas vezes para fazer. Ou eles, quando levantam, é um querendo brigar contra o outro. Eu acho que a gente vai conseguir fazer mudança a partir do momento que a gente se unir pelas nossas necessidades para a graduação e para o paciente que nós vamos atender. Enquanto a gente estiver sentado, sem fazer nada, ou fazendo rixas desnecessárias, a gente não vai conseguir isso. Obrigada. Para a gente completar algumas palavras do professor Ricardo também. Não sei se já está encerrando, porque, de qualquer forma, eu queria só sair um pouco da posição de rainha da Inglaterra, né? Mas agradecer o convite para ter participado dessa mesa, nessa função mais de relatoria, que, além de tudo, me obriga a ter bastante atenção a tudo que está sendo dito, e eu quero dizer, um pouco fazendo minhas palavras de alguns colegas aqui, primeiro da minha grata surpresa com a qualidade de todas as exposições. Eu queria manifestar isso aqui, agradecer mais uma vez então a oportunidade de ter participado e acompanhado com bastante atenção essas exposições.
Fiquei bastante instigado por várias questões que eu gostaria de ter participado e dialogado mais diretamente, até porque recobre áreas de pesquisa minha, a questão da incorporação das tecnologias digitais na área da saúde, etc. Eu não vou fazer isso, acho que a oportunidade da manifestação da plateia foi muito mais rica e importante, mas eu queria fazer um único comentário muito geral, porque a tônica da mesa, desse debate de era digital, futuro, quando aparece a palavra futuro, né, no título de uma mesa, a gente se vê diante da incerteza, daquilo que a gente não sabe exatamente o que vai acontecer. E então é normal que se expresse a clássica dicotomia entre o otimismo e o pessimismo. Acho que isso apareceu aqui, no mínimo, como questão. Mas só queria ressaltar, e essa é bem uma fala de quem estuda, tem estudado bastante essa questão, que, de fato, alguns de vocês disse, né, o futuro é agora. Né? A gente capta isso na mudança do estilo da ficção científica. Né? Antigamente, filme de ficção científica passava 100 anos adiante. Agora a gente assiste o Black Mirror e é no ano passado que se passa o episódio. Então, o fato de que, para além do otimismo e o pessimismo, esse terreno que a gente explorou hoje aqui, nós já temos evidências, nós já temos estudos, e muitas questões que foram colocadas aqui dessa perspectiva, a gente já tem bastante evidências do impacto que isso vem trazendo na prática médica. Eu poderia, por exemplo, apenas sugerir nesse momento, porque está muito aquecido o debate, em torno do EHR, a implantação do prontuário eletrônico nos Estados Unidos, que já tem várias publicações saindo a respeito do impacto no processo de trabalho médico. E eu vou encerrar por aqui, eu queria mais fazer essa advertência, nós temos já evidências para poder discutir essas questões, mas fazendo uma certa ponte com uma fala do Henrique, com um aspecto da fala do Henrique, que eu acho que mais do que... Mas, para além do otimismo e do pessimismo, né, essas evidências indicam que elas têm produzido, sim, um impacto no processo de trabalho médico. E, num contexto de um congresso de humanidades, né, onde então a coisa quase sempre é dicotomizada e o pessimismo aparece enquanto a desaparição de uma dimensão humana do trabalho em saúde, as evidências não são muito otimistas nesse sentido. Isso como primeira aproximação. Claro que a introdução de uma nova tecnologia produz desequilíbrios na ecologia profissional, vamos chamar assim, ao qual a gente pode responder e se ajustar. E, de fato, as evidências de que, por exemplo, a introdução do prontuário eletrônico tem tomado tempo da relação médico-paciente, com dados bastante objetivos. Então, a possibilidade da tecnologia vir nos liberar para o encontro, etc., eu acho que sim, essa é uma perspectiva, mas a gente precisa examinar exatamente o que está acontecendo. Então, eu acho que essa pista deixada pelo Henrique da gente pensar a nossa produção da perspectiva dos processos de trabalho e de como essas tecnologias têm modificado esse processo de trabalho, eu acho que é uma tarefa do presente. Então, é mais isso, e, de novo, agradecer a oportunidade que vocês me deram de ouvi-los. Então, para a gente concluir, eu gostaria de ressaltar, primeiramente, a importância, acho, do tema e a participação dos palestrantes e, fundamentalmente, da plateia, da nossa assistência com todos os comentários. Acho que, de fato, esse é um tema instigante, né? A gente não sabe o que vem por aí, mas algumas conclusões que nós temos é que nós temos que discutir esse processo, tanto do ponto de vista da nossa atuação, como do ponto de vista da nossa formação. Né? Que tipo de profissionais nós estamos formando? Eles vão encarar esta realidade tecnológica e como nós estamos discutindo isso no nosso ambiente acadêmico. Como que nós estamos mostrando, nós no papel de professores, preceptores, mostrando se essas coisas podem conviver, até que limite elas podem conviver? Quais são os pontos positivos e os negativos? Como que nós estamos criando esta visão crítica e desenvolvendo autonomia nos nossos estudantes para poder fazer frente, não àquilo que a gente sabe que existe hoje,
mas aquilo que vai acontecer daqui 10 anos, que a gente ainda não sabe o que existe, não sabe o que vai acontecer, né? Então, eu acho que esse é o desafio e que faz com que a ideia de ter essa participação frequente dos alunos, trazendo as suas perspectivas, seu posicionamento, só devem enriquecer as discussões desse conselho nesse sentido. Então, gostaria de agradecer a presença de todos, novamente a indicação pelo conselho e pela organização do evento. E agora nós temos o período de almoço, retornando às 14 horas para as oficinas. Muito obrigado. You can, don't wanna see.